Tive uma ótima ideia. Vou pegar uma tira de fita dupla face. Agora dobro ela para trás e uno as duas pontas, deixando uma pequena fresta. Quero formar um saquinho. Não quero fechar, por isso tenho que ter cuidado. Ufa, consegui! Depois vou adicionar estes coraçõezinhos. São tão fofos! Mas ainda tem mais coisa a ser feita. Enchi uma bisnaga com uma solução de glitter. Vou inserir o bico no saquinho. Assim. Então, preenchê-lo. Vou usar meus dedos para vedar. Não quero que vaze. Tá ficando maior. Bem macia e boa de apertar. Posso sentir meu estresse indo embora. Ah! A vida é muito injusta. Hã? Me dá! Que demais! Valeu, mãe! Olha só! Sabe, talvez a vida não seja tão ruim assim. Olá! Você tá com uma cara bem suculenta e laranja. É minha! Vou comer! Hã? Não tava esperando isso. Tô bem confusa agora. Tem algo errado? Não me come! Isso não vai ficar assim, laranja. Eu sempre tenho um plano B. Não desisto assim facilmente. Essa fruta bem docinha vai ser minha. A qualquer momento. Sabe, tô começando a achar que não tá funcionando. Vamos voltar ao básico. Por que é tão difícil? Vamos deixar as coisas mais interessantes. Que tal isso? A laranja me atacou? Que malvada! Eu te odeio! Peguei. O que houve, querida? Oh, não chora. Não se preocupe, deixa comigo. Vou colocar a laranja na tábua de corte e parto ela ao meio. Agora a parte boa. Quero pressionar a borda da casca. Isso vai soltar a polpa da laranja. Passo em toda ela. Vou empurrando a casca para trás assim. Então a polpa vai saltar. Tem um cheiro bem fresco. Aqui está, Jasmine. Uou, que tipo de bruxaria é essa? Que delícia! Valeu a pena esperar. Obrigada, mãe! Tem mais se você quiser. Uou! Você é a melhor mãe! Que amor, mas acho que sou mesmo. Te amo, meu bem. Me dá um segundo. Tem uma semente. Espera. Imagino que você ache isso engraçado, né? Ah, sim. Né? Já vi. Não? O que mais tá passando? Esse parece bom. Ei, mãe! Mãe! Ei, presta atenção em mim! Tá bonita, amor. Agora deixa a mamãe ver TV. Bonjour, meus apaixonados por comida. Tenho algo especial pra vocês. É um prato delicioso que irá encantar o paladar de vocês. É o lanche favorito de todos. Chocolate. Olha só! Tem coisa melhor do que isso? C'est magnifique! Aquele chefe parece conhecido. A mamãe nunca faz nada divertido. Tô cheia disso. Aquilo é batom? De repente as coisas ficaram bem mais interessantes. Eu provavelmente não deveria, mas qual é a pior coisa que pode acontecer? Vou ficar linda, como uma modelo. Ei, Jasmine, você tem que ver este programa. Jasmine! Ficou lindo e tem um gosto ótimo. Quero mais! Não! Hã? O que tá acontecendo? Não coma! Que diferente. Espera, tenho que arrumar meu lindo bigode. Vou criar pra vocês algo especial com minhas mãos talentosas. Quebro o chocolate em pedaços. E então coloco uma colher. Aí seguro sobre uma vela. Quero aquecer de leve até que derreta. Não demora muito. Tá bom. Não preciso mais da vela. Agora posso colocar em uma embalagem de batom. Que deve estar bem limpa. Preencho até em cima. Não quero derramar nada. Quando estiver pronto, espero endurecer. Acho que está pronto. Agora temos um batom comestível. Prontinho. É meu presente para vocês. Eu sei que vão amar. Peguem. Uou, que incrível. Uau, aquele chefe é muito criativo. Posso ver? Me dá um segundo. Uau, parece com o seu batom. Não consigo resistir. Ei, dá pra cá, mãe. Tá bem. Claro. Uou, esse é o tipo de batom de que eu gosto. Espero que tenha um sabor tão bom quanto parece. Aqui vai. Que delícia. Eu poderia comer o dia todo. Quase esqueci. Você tá linda, querida.
Achei que era pra ter um final feliz. O quê? Mamãe? Não é assim que a história deve acabar. É hora de dormir, meu bem. Eu quero saber o que acontece depois. Desculpe, Jasmine. Podemos terminar amanhã. O quê? Você precisa ir dormir. Olha o que eu tenho. Não estou feliz com essa situação. Só tem uma solução. É hora de fazer manha! Ai, meus ouvidos! Eu quero o final da história! Oh-oh! O que eu fiz? Ursinho, me desculpa! Acabou? Ursinho, ele tá machucado. Tudo bem, querida. Vou tentar consertar. Isso pode ser mais difícil do que eu pensei. Não, é um pouco apavorante. Ele vai ficar bem? Estou trabalhando nisso. Vou tentar de novo. Espera, já sei. Este ursinho vai passar por uma transformação. Vou remover os braços e pernas. Não preciso mais do corpo. Mas alguma coisa tem que ir aqui. Preciso pensar nisso. Já sei. Vou precisar dessa almofada. Eu tava usando ela. É do ursinho agora. Confie em mim. Eu sei o que tô fazendo. Vou precisar de cola quente. Aplico no centro da almofada. Assim chega. Agora preciso da cabeça do urso para colar nela. E então faço o mesmo com os braços. E por fim as pernas. Oh, ficou tão aconchegante. Oh, Jasmine, você precisa ver isso. O ursinho vai ficar contigo todas as noites. Uau, urso, você voltou. Me dá um abraço. Eu tava com saudades. Ela é um amor. Oh, hora de dormir. Bons sonhos, querida. Basta passar o cadarço por cima. E é isso. Obrigada, mamãe. Ok, vamos tentar. Fique de pé. Vamos, querida. Uau, é incrível. A vila é muito melhor que os meus patinhos. Não é justo. Pronta pra dormir, querida? Vou te deixar bem quentinha. Ok, é hora de dormir. Vou guardar esses brinquedos. Obrigada, mamãe. O que é isso? Tem alguém aí? Não, não pode ser. Será um monstro? Não me deixa aqui! O que você está fazendo? Tudo bem, não precisa ter medo do escuro. Espere, só preciso juntar essa bagunça. Essa fita pode ser útil. Acho que sei como resolver. É melhor eu entrar em ação. Pegue um rolo de fita e coloque na horizontal. Coloque duas tiras de fita sobre o centro do rolo, bem assim. Agora comece a pintar a fita e preencha tudo. Use cores diferentes, lado a lado. Queremos um efeito de arco-íris. Vou colocar meu telefone aqui e ligar a lanterna. Uau! É uma luz noturna! O monstro não vai me pegar agora. Boa noite, mamãe. Ufa! Oh, eu também estou ficando cansada. Eu preciso do meu sono restaurador. Ah, como é bom. Espera, que barulho é esse? Não, preciso da minha própria luz noturna. Agora posso ter bons sonhos. Vai ser ótimo! Eu amo a piscina! Mamãe, eu quero nadar! Ah, claro, querida. Vou pegar suas boias. Ah, onde estão? Eu pensei que tinha colocado na bolsa. Olivia, vá até lá. Ué, por quê? Que tal um remo? Sem chance. Será que papelão flutua? É uma má ideia. Mamãe? Hora de cogitação. Deixa eu pensar. Já sei. Não se mexa. Aqui está um donut de piscina. Ei, moça, é meu. Acho uma pra você. Estou tentando. Tem um espaguete de piscina. Espere, eu poderia usar isso? Qual
Corte um pedaço do espaguete de piscina. Agora use uma faca para fatiar. Fatie essa parte por inteiro. Faça o mesmo com cores diferentes. Agora precisamos de uma abraçadeira de nylon. Passe a abraçadeira através dos orifícios em duas das fatias de espuma. Agora feche a abraçadeira. Use outras abraçadeiras para unir as outras fatias. Corte o excesso de plástico. Agora você pode nadar! Me sinto tão fashion! Mamãe, olha! Bala de canhão! Olha, tá flutuando! É incrível! Tudo bem por aí, querida? Agora eu posso relaxar. Ei, que legal! Eu também quero um colete. Depressa, mamãe! Eu estou indo. Esse é o melhor lugar do parque. Que tédio. Mamãe, quero brincar. Não vá muito longe. Quero ver onde você está. Divirta-se. Uhul! Boa menina, Olivia. Esse livro é mesmo muito bom. Hã? Olivia? Onde ela foi? Olivia, volta aqui! Oh, não. Isso é péssimo. Ela não pode ter ido longe. Vai ficar tudo bem. Não entre em pânico. Olivia, querida, onde está você? Já procurei em todos os lugares. É o chapéu dela! Olivia, vem aqui agora. Chega de brincadeiras bobas. Ei! Oh, me desculpe. Devolvo meu chapéu. Pensei que fosse minha filha. Olivia, aí está você. Eu estava te procurando. Fiquei tão preocupada. Não faça isso de novo, certo? Vendo balões. Apenas R$2. Pode ser útil. Deve resolver. Um balão está me perseguindo. Oh, ela é tão fofa. E eu posso vê-la. Hã? Dois balões? Ah, olá! Oh, ei, você é esperta também, hein? Olá? Um momento. Mamãe tem que fazer uma reunião, Olivia, então fique quietinha. Tá bom. Parece divertido. Uhul! O quê? Hã? Certo. Desculpe, podemos continuar? Estávamos falando sobre as vendas projetadas para o próximo mês. A previsão parece boa. Aquilo foi um sapato voador? Mamãe, mamãe! Quem é esse homem engraçado? Olivia! O que eu te pedi? Isso é tão frustrante! Acho que sei o que fazer. Coloque um pedaço de fita em um bambolê. Em seguida, outro perpendicular ao primeiro. Depois, outro também perpendicular. Continue colando fita adesiva até obter algo assim. Olivia, tenho algo pra você. Olha, um jogo divertido. Isso deve mantê-la ocupada. Vamos recomeçar. Então, onde estávamos? Consegui! Eu sou ótima nesse jogo. Ei, mamãe. Gostoso. O quê? O que houve com suas roupas? Você está tão suja. Não é nada demais. Pare, você precisa se limpar. Mas, mãe, tô com fome. Não sei como ela consegue. Vai servir. Vou ter que lavar tudo mais tarde. Mas pelo menos temos uma blusa limpa. E eu tenho uma blusa limpa pra você. Legal. Mas ela vai ficar suja também. Como é possível? Deixa pra lá. Olha isso. Preciso mesmo. Mãe, você tá bagunçando meu cabelo. Depressa, mamãe. Obrigada. Bem melhor. Agora pode comer. Até que enfim. Adoro isso. Olha essa delícia de chocolate. Não. Não faça isso. Não consigo olhar. Ok, respira. Espera. Esse saco me deu uma ideia. Que chique! Tão gostoso! Sujei as minhas mãos. Bem melhor. Eu comeria isso o dia todo. Bem, não preciso limpar as suas roupas.
Mãe, terminei! Vamos tirar isso. Só preciso rasgar o saco. Levante os braços. E suas roupas estão bonitas e limpas. Agora vá brincar. Tchau, mamãe. Tchau, querida. Oh, nada como um suco feito na hora. Bom dia, mamãe. Aqui está um copo de suco. Eu não quero. É nojento. É bom para a saúde. Prefiro um pouco de chocolate. Nada de chocolate no café da manhã. Mas, tente me impedir. Me dê isso. Nana, é meu. É sempre assim. Espere. Talvez eu possa usar este poppet. Pode ser útil. Acho que vai funcionar. Despeje um pouco de suco no poppet. Encha completamente todos os espaços. Coloque o poppet no freezer até que o suco congele. Em seguida, remova o gelo do poppet. Uau, parece ótimo! A Olivia vai adorar! Até eu comeria um desses. Olivia! O quê? Veja o que eu fiz. O que é? Prove! Se você diz... É melhor que seja bom. Meu Deus, que pressão! Continue! Por favor! É bom! Ufa! É tipo um picolé! Valeu, mamãe! Estes vão para o lixo. E viveram felizes para sempre. Fim! Ok, é hora de dormir. Não faça isso. O quê? Cris! Não, eu não quero. Oh, querido, tudo bem. Vou fechar a janela. Não, tô com muito calor. Está bem. Ok, luzes apagadas. Hora de contar carneirinhos. Uma janela aberta. Esse parece bom. Jantar. Oh, sai, tô tentando dormir. Então é assim, é? Eu gosto de um desafio. Esse parece bom e suculento. Vou gostar desse. Me abriu o apetite. Me dá, me dá, me dá. Que delícia. Eu deveria estar de dieta. Hã? Não creio. Toma isso. Te peguei. Isso foi desnecessário. Agora é pessoal. Ei, pessoal. E aí? Esse é o cara? Peguem-no! Mas o quê? Isso não é bom! Não! Coça muito, mãe! Não consigo parar de coçar! Faça alguma coisa! Deixa eu pensar! Espera! Eu posso usar essa colher? Acho que vai funcionar! Vou passá-la na água da torneira, mas precisa ser água quente. Quero aquecer a colher. Isso deve aliviar as picadas. Eu espero que sim. Pronto, meu amor. Já está melhor. Arrasou, mãe. Obrigado. É isso que as mães fazem. Já tá ficando com cara de festa. E pensar que fiz tudo sozinho. Ufa, espero que a Madison goste. Não posso esquecer de embrulhar os presentes dela. E... até parece coisa de profissional. Arrasei. Oh, aqui está ela. Onde coloco isso? Aqui ela não vai ver, certo? Feliz aniversário! Você está um ano mais velha. E é hora de comemorar. Uhul! Oh, não! O presente não pode ser. E o meu presente? Feche os olhos, tá? O que eu faço? Será que dá pra recuperar alguma coisa? Já sei! Posso transformar isso em algo bom. Uso cola quente na base do quadrado. Coloco um papel por cima e faço a mesma coisa novamente. Acrescento um pedaço do lado. Assim! E mais alguns pedaços no meio.
prendo um palito com um pouco de cola. E esta peça vai aqui por cima. Agora coloco o bloco de pé e junto vários iguais a este. Alguns detalhes para personalizar. Eis que chega a vez dos doces. Escolhi todos os favoritos da Madison. Ela vai adorar. Sei que é o presente perfeito. Abra os olhos. Aqui está uma doce surpresa de aniversário. Tá de brincadeira? Quero uns docinhos de goma primeiro. Legal! Vermelho é meu sabor favorito. É o melhor aniversário que já tive. Agora quero um pouco de chocolate. É enorme. Deixa eu te ajudar com esse outro. Diga quando for o bastante. Uau! É tudo meu! Docinhos para o meu amor. Ufa! Aqui está uma linda decoração de balão. Agora deixa eu verificar a geladeira. Vejamos, sei que reservei uma refeição especial. Ah, aqui está. Ainda bem que coloquei etiquetas. Agora vamos à vela. Feliz aniversário, Annie! Que é isso? O que está acontecendo? Uma festa surpresa para mim? É claro, feliz aniversário! Agora faço um pedido. Yupi! Mal posso esperar para comer meu repolho de aniversário. Vou descascar uma folha aqui. Outra lá. Que delícia! Bem fresquinho. Vou pegar outra camada agora. Feliz aniversário, querida. Tô tão feliz que você gostou do seu repolho. Pra mim? Bem, acho que posso provar um pouco. Uau! Olha o que tem no centro do meu repolho! Uma bala! Esse é o melhor aniversário de todos! É sabor laranja também. Eu sei que é o seu preferido. É sim! Mas toma, é ainda melhor compartilhar com você. Acabando a decoração. Mas este laço está tudo pronto. Deixa eu ver. Não sei. Ela vai gostar disso. Feliz aniversário, querida Emma. Aqui está o seu bolo. O quê? Odeio esse bolo. Não é nem perto do que eu queria. Não. Você pode fazer algo melhor? Bem, vou ver o que eu posso fazer, eu acho. Talvez eu possa colocar mais algumas decorações. Sim, está feito. E é requintado. Sim, bem diferente. Será que ela vai gostar? Um cupcake no meu bolo! Eu amei! Ai! Meu dente! Mãe, por que você fez isso comigo? Oh, meu Deus! Não, não, não! Deve haver algo mais que possamos fazer. Ah, certo. Ela adora frutas frescas. Certamente há algo que você pode fazer com os produtos desse prato. Sim, claro. Afinal, sou um confeiteiro. Seguido, trabalhamos com frutas. Na verdade, esses cortadores de biscoitos ajudarão no design. Vou usá-los nas fatias de frutas. Vai dar um toque a mais. Quem quer frutas sem graça quando se pode ter estrelas e flores? Agora que estão recortadas, é hora de decorar o bolo. Felizmente, tem espaço suficiente para todas as fatias. E o bolo está completo. Voilà! O que você acha? Bravo! É uma obra-prima em forma de bolo, com certeza. Feliz aniversário, querida Emma. E aqui está o seu bolo. Uau! Adoro bolo e adoro fruta fresca! Que delícia! Bem, apenas o melhor para minha querida aniversariante. Feliz aniversário! Isso! Ganhei mais dinheiro! Então posso guardar no meu cofrinho. Mal posso esperar para comprar um cachorrinho novo. Cachorrinho, cachorrinho! Os cachorros são os melhores! Eu deveria começar a pensar em um nome. Minha nossa! Quanta poeira nessa sala! Minha dentadura! Não! Volte aqui! Não! Está ficando cada vez pior! Por favor, pare de cair! Não! Lá vai ele! Está na borda! Minha nossa! Não! Quebrou mesmo! Vovó, o que aconteceu com o meu cofrinho? Não se preocupe, a vovó vai dar um jeito. Só preciso de um papelão. Pronto, mas preciso de mais destes para formar algumas camadas. Aí coloco um pouco de tinta, pois quero que fique bonito também. Agora vou colocar essa peça redonda. Precisarei de um pouco de cola quente. O cachorro pode ficar em cima dela. Bom, garoto. Em seguida, vou colar um potinho bem aqui, com uma fenda na tampa. Agora é só alimentar o cãozinho. Minha nossa, olha só a moeda! Está descendo até o pote! Isso! Consegui colocar as outras moedas lá dentro. É difícil demais chegar à porta assim. Consegui.
Nosso Deus! Filha, o que aconteceu com você? Ah, bem, eu tava jogando futebol. Você não vai acreditar no quão rápido eu tava correndo atrás daquela bola. Ok, mas e aí? Bem, eu tava disputando a bola com uma das zagueiras. Ela era dura na queda, mas eu sabia o que estava fazendo. Aí tomei a bola dela e tava rolando com ela pelo campo. E aí... Bem, eu tropecei e torci o tornozelo. E caí. Perdemos o jogo por causa disso. Tudo porque eu caí. Ah, eu tô furiosa. Fiquei com pena dela. Ela adora jogar futebol. Isso, tem uma solução. Ok, vou pegar essa caixa de pizza e abri-la assim. Vou acabar com essa belezinha primeiro. Ok, agora que a pizza já era, posso começar a passar fita adesiva nos cantos. Ótimo, e então papel verde no fundo. E vamos decorar. Quero que fique igualzinho a um campo de futebol. Agora os canudos. Vou dobrá-los, encaixar um no outro e depois colar aqui. Vamos decorar o estádio para ele ficar divertido. Ok, esse canudinho é pra você e esse é pra mim. Agora sopre! Ah, vou te pegar. Você terá que soprar mais forte que isso pra me derrotar. Quase me pegou! Mas tem uma ótima defesa. Nem pensar, não vou deixar você ganhar essa. Isso! Gol! Venci! Muito bem. É hora da revanche, então. Vamos nessa. Ninguém tá vendo. É minha chance de pegar um lanchinho. Por que esses pacotes são tão difíceis de abrir? Fala sério! Preciso comer! Ah, não! O pacote rasgou! Lá se vão minha esperança e meus sonhos de comer uma coisa gostosa! Ei, olha! Bala de graça! Vamos pegar! Parou! As balas são minhas! Saiam daqui! Sobrou uma pra mim! Não acredito! Só pode ser brincadeira! Que decepção! Minha nossa! Todo mundo roubou as balas dela! Talvez eu possa ajudar. Ah, o que você tá fazendo? Ei, hey, eu tenho uma solução para o problema das balas. Dá uma olhada nisso. É meu porquinho. Vamos lá, aperta o focinho dele. Viu só? É um dispenser de balas. Vou mostrar como fiz. Comecei com alguns pedaços de papelão assim. Depois prendi mais três. Aí acrescentei essa peça de base. Essa parte requer mais papelão, é claro, mas também alguns pinos. Precisamos deste formato, de mais um pino e dois elásticos pequenos. Agora essa parte está pronta para ser colocada dentro da caixa que estamos construindo. Ela deve caber facilmente. Vou puxar o elástico e encaixá-lo nesse pino aqui. Estou usando pinças para deixar essa tarefa mais fácil. Não esqueça de encaixar o elástico do outro lado também. Depois vou empurrar para trás e a bala vai passar. Ótimo! Agora vamos tampar tudo e acrescentar algumas peças triangulares apontadas para baixo. Queremos cobrir a frente também para ficar mais bonito. Estamos na reta final. Coloco esse pote quadrado para guardar as balas. E depois uma linda tampa, para que as balas não se espalhem por aí. Olha, ela até abre para você colocar mais balas. Veja que delícia! Super colorido! Feche a tampa e depois decore o dispenser. Uau! Para começar, essa bala é ótima. E em segundo lugar, um porquinho super fofo. Muito bem. É melhor voltar para minha mesa agora. Essa areia é divertida, mamãe. Que bom, querida. Eu vou comer. Não, não faça isso. Abaixe a colher. Isso não é de comer, querida. Embora... mamãe teve uma ideia. Eu deveria ter pensado nisso antes. Vou colocar os biscoitos no liquidificador. E agora vou bater. Os biscoitos precisam virar pó. Já deve ser suficiente. Vou colocar o pó nessa bandeja. Querida, olha o que eu trouxe. Mais areia! E esta areia você pode saborear. Obrigada, mamãe. Como está? Esse desenho é lindo. Muito lindo, querida. Olha, mamãe, tem flores, e o sol, e o céu. Ela é tão talentosa, meu pequeno Picasso. Tenho sorte de ter uma filha tão adorável. O que aconteceu? O quarto está uma bagunça. Que delícia, eu gosto de desenhar. Querida, já conversamos sobre isso. Deixe de cera pra mamãe. Precisamos ter uma conversa. Isso não é bom para os dentes, nem para o seu estômago. Olha só pra você. Eu sou uma pintora. Eu preciso de férias, ou posso tentar outra coisa. Pegue uma tigela de gotas de chocolate. Derreta. Enche uma seringa com chocolate derretido. Um pouco mais, isso deve resolver. Em seguida, injete chocolate em canudos. Feito isso, coloque os canudos na geladeira.
Assim que o chocolate endurecer, retire o canudo. Agora vamos dar asas à imaginação. Use um apontador de lápis para criar uma ponta em uma das extremidades. Antes, veja se o apontador está limpo. Em seguida, coloque o rótulo de um giz de cera ao redor do chocolate. Giz de cera seguro e comestível. Repita isso com diferentes cores. Oi, querida. Mamãe tem giz de cera novos para você. Uau! Eles têm cheiro de chocolate. E é chocolate. Muito melhor. Eu preciso limpar tudo. De novo. Hora de tomar um copo de leite. O leite vem das vacas, mamãe. Eu sei, querida. Olha, mamãe, eu terminei! O nome dela é Margarida. Ela é minha melhor amiga. É maravilhosa. Precisamos pendurar o desenho em algum lugar. Não se esqueça de beber o seu leite. Leite? Eca! Eu não quero beber leite. Oh, isso acontece sempre. Essas canetas me deram uma ideia. Isso pode funcionar. Eu vou pegar essa luva de látex e fazer uns furinhos nos dedos. Agora vou usar uma caneta para desenhar padrões na luva. Isso é divertido. Feito, parece uma vaca. Agora vou despejar o leite na luva. E encher bem até em cima. Isso deve ser suficiente. Aqui está. Pra mim, tô ordenhando uma vaca. O leite está saindo, mamãe. Enche o copo. Esse trabalho me deu sede. Que delícia. Não acredito que funcionou. Deixe-me arrumar sua tiara, querida. Assim está melhor. O cartaz está reto. Foi um bom trabalho. Feliz aniversário! Temos presentes pra você. Esse é tão emocionante! Yubi! E eu tenho muitos lanches! Servam-se, meninas! Legal! Obrigada, papai! Tudo bem. Agora, meninas, tentem não fazer bagunça. Obrigada por me convidar! Esse chocolate é muito bom! Isso vai ser terrível! Deve haver algo que eu possa fazer. Às vezes eu gostaria de me divertir. Ninguém pensa nos sentimentos de um pai. Eu não gosto disso. É que tá um jogo divertido? Sim! Tudo bem, acho que estamos prontas. Eu acertei! Isso é incrível! Uhul! Consegui! Outro grande plano do papai. Eu sempre me surpreendo. Me sinto mal. Eu odeio estar doente. Pelo menos tem esses ursinhos de goma. Como está meu bebezinho? Não está bem? Oh, querida, você precisa de um remédio. Isso vai fazer você se sentir melhor. Abra a boca. Não, eu não quero. Isso é nojento. Tudo bem, vamos tentar esses comprimidos. Vai ser mais fácil de engolir. Tome. Não, não vou tomar. Bem, eu tentei. Espera um minuto. Adoro ursinhos de goma. Acho que já sei o que fazer. Faça um pequeno corte em um ursinho de goma. Empurre o comprimido bem para baixo para que fique oculto. Em seguida, coloque o ursinho de goma de volta na tigela. Eu trouxe mais umas balinhas. Obrigada, mãe. Isso é muito melhor do que remédio. Que delícia. Pode comer todas, querida. Bom dia, mãe. Bom dia, querida. Estou com tanto sono. Doces, adoro. Não, você não vai comer doces no café da manhã. Entregue isso. Mas é meu. Isso não é brincadeira. Solte. Preparei um café da manhã bem saudável. Olha, frutas. Esse é nojento. Experimente. Não. Eca. Chocolate. Esse não é chocolate. Você me enganou. Pra mim já chega. Espere. Eu posso usar esse bloco de brinquedo. Sim, isso vai funcionar. Vou colocar as frutas em pratos pequenos. E o doce em outro. Quer jogar? Você comeu o alimento da cor que tirar no dado. Eu tirei cenoura. Tente.
Que divertido! Aqui vai! Roxo! Crocante! Esse, eu gosto de banana! Oh, doce! Eu queria muito este! Podemos brincar assim sempre, mamãe? Eu amo sorvete! Ups, caiu! É tão gostoso! Oh, acabou! Tô tão triste! Não é injusto! Eu preciso ir! O que é de errado? Por que toda essa bagunça? O meu sorvete! Acabou! Foi isso? Está tudo bem, querida. Mamãe vai cuidar disso. Deve haver algo aqui. Isso vai ter que resolver. Eu espero que dê certo. Você quer uma banana? Você vai gostar. O quê? Isso não é sorvete. Que tal os biscoitos? Sorvete! Que tal mostarda? Você quer uma bebida? Eu quero sorvete! Eu deveria ter adivinhado. Isso nunca acaba. Espere. Eu posso fazer um sorvete. Vou colocar o iogurte em um copo. E colocar um palito cuidadosamente no copo. Uma fita adesiva vai impedir que ele caia. Agora coloco o copo no congelador. Depois de congelado, está pronto para servir. A mamãe fez um sorvete especial para você. Espero que você goste. Mas primeiro, vamos evitar a bagunça. Essa forminha de cupcake vai quebrar o galho. Uau! Obrigada, mamãe! É bom! Coisas divertidas seus pais fazem para você rir? Conte pra gente nos comentários. Lembre-se de compartilhar esse vídeo com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais vídeos divertidos. Eu sei, precisamos muito almoçar, querida. Faz tanto tempo. Mamãe, o cadarço do meu sapato. Tenho que amarrar. Que tal semana que vem? Rio, rio. Parece bom. Espere, vamos, querida. Hã? Onde você tá me levando? Consegui, amarrei sozinha. Mamãe, por onde ela foi? Eu realmente preciso cortar o cabelo. Mãe, tô entediado. Balas? Oh, tá vazio. Eu quero me divertir. Uau! Posso colocar minha língua pra fora também, olha. Não é bem isso. O que é isso? Parece interessante. Uou, o que será que tem aqui dentro? Uau, veja isso. Vou usar alguns. Vou pôr um aqui. Isso é bem incrível. São como tatuagens. Eu fiquei bem legal. Pra onde ele foi? Lia! A mamãe vem vindo. O que acha? O que você fez? Você não pode sair assim. Precisamos tirar os band-aids. Ai, não, isso dói. Volte aqui. Não temos tempo pra isso. Fique onde está! Eu estou muito velha para isso. Liam, vem aqui agora mesmo! Não, você não pode me obrigar. Sente e me dê o seu braço. Acho que sei como resolver isso. E vai ser sem dor. Vou mergulhar um cotonete na vaselina. Agora é só esfregar sobre o band-aid. Agora fica fácil de tirar. Pronto! Isso não foi ruim, foi? Hã? Onde foi parar? Agora os outros. Agora posso ver o seu lindo rosto. Ok, vamos. Ela deixou um. É segredo. Você é tão linda, minha boneca. Aqui está o seu doce. Você não precisa ir ao banheiro antes de sairmos, né? Não! Vamos!
Tudo bem, tudo bem. Se segura! Uhul! Isso é tão divertido! Uhul! Oh, junto à natureza. Não vá muito longe, querida. Uau! Esse é bonito! Eu quero! Peguei! O cheiro é bom! Preciso fazer xixi! Papai! Papai, temos uma emergência! Oh, eu sabia! Tudo bem, vem comigo! Depressa! Oh, deve haver um arbusto ou algo assim por aqui. Aham, aqui é perfeito! Você pode apreciar a natureza enquanto faz xixi. Sim, chance! Certo, deixa eu pensar. Já sei, me siga. Cadê? Papai! Aqui está. Tá brincando, né? Não! Pense, cara, isso é sério. Isso pode ser útil. Já sei, aguente firme. Vou colocar esse balde no porta-malas. E essa tampa funcionará como um assento de privada. Seu trono à espera. Bem na hora! Vou colocar este cobertor para te dar um pouco de privacidade. Esse é mais um dia com o papai. Oh-oh! Ei! Ei! Se apresse! Lá, lá, lá! Oh! Ei, vó! Nada como um dia de folga para lavar o carro. Ufa! Hoje está quente. Olá! Hora de encolher a barriga! Você deveria ter ido! Olhe pra isso! Ninguém pode resistir ao movimento do meu cabelo! Olá, meninas! Isso deveria ser engraçado, certo? Clássico! Elas estão rindo de mim, não? Ah, não! Oh, isso é típico! Bem, de volta ao trabalho! Tem que ficar bonito e limpo! E impecável! Isso que chamo de um bom trabalho! Estou muito feliz com o resultado. Estou pronta para a escola, papai. Salte, docinho. Sim! Vamos, papai. Vamos colocar uma música primeiro. Eu amo essa música. Lá, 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 lá. Não. O que você está fazendo? Ops. Desculpe. Acabei de limpar o carro. Mas ainda posso pensar um pouco. Uhul! O que eu acabei de dizer? Tudo bem. Apenas respire. Lembre das aulas de yoga. Espere, tenho uma ideia. Essa camiseta é a solução. Vou colocá-la sobre o encosto do banco. E puxar até embaixo. Agora você pode dançar, querida. Obrigada, papai! Lá, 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 lá. Vamos arrasar! Show! Show! Sai daqui! Eu preciso espalhar um pouco de repelente em você. É nojento! Pra onde você tá indo? Bem, eu tentei. Nenê, você não pode me pegar! Esse é um bom lugar pra comer meus doces. Que livro interessante! Tão macio! Oh, não! Vão embora! Mãe! Jo, me deixe em paz! Será que era o Liam? Não, provavelmente não. Me ajude! Tome isso! Agora eles estão loucos! Você tem que me ajudar, mamãe! Os mosquitos me pegaram! Eles são realmente maus! Não se preocupe, querido. Eu sei o que fazer. Só preciso de algumas gotas disso. Vou pingar nas suas pulseiras. Isso manterá longe os mosquitos. Eles não vão te incomodar mais. Agora me dá um beijo. Prefiro ficar com os mosquitos. Eu voltei, e dessa vez vocês vão ver! Tomem isso! É hora de dormir, querida. Aqui está seu ursinho. Obrigada, papai. Bons sonhos, Ava. Eu vejo você de manhã.
Espere, está tão escuro. Eu não gosto disso. Ótimo! Agora meu chakra está desalinhado! Estou indo, querida! O que foi? Você quer ver do que sou capaz? Quer dizer, tudo bem? Estava escuro! E daí a tempestade? Ei, tudo bem! Não se preocupe! Está tudo bem, eu estou bem aqui! Que tal uma história? Pode fechar seus olhos! Era uma vez... Parece que dormiu! Não vá! Ainda tô aqui. Saindo de mansinho. Papai! Assim é melhor. Oh, vamos! Acho que tenho uma ideia. Essa luva de borracha vai ser útil. Entendeu? Vou colocar a luva neste copo. Dobro ao redor da borda. Encho outro copo com arroz. E encho a luva com arroz. Agora tiro a luva do copo e fecho com um nó. Acho que isso vai funcionar. Vou colocar a luva no braço da Eva. Sim! Eu posso escapar daqui. Ai! Meu dedo no pé! Não chore. Olá, pai! Vamos dançar. Vamos, vai ser divertido! Podemos ver quem é o melhor dançarino! Você está me desafiando? Vamos ver! Aposto que você não pode fazer isso! Sua vez! Seu velho tem algumas coreografias também! Admita, você está impressionada! Ufa, isso é mais difícil do que eu me lembro! Quem você acha que é o melhor dançarino? Sou eu! Vote em mim, ou você ficará de castigo. Uau, que dia! Esse lugar parece ser bom. Vou estender a toalha. Uau, olha isso! Que lindo! Eu quero nadar. Ok, mais algumas coisinhas e podemos relaxar. Quá, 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 rapazinho! Jasmine! Jasmine! Oh, Jasmine, não entre na água! Não! Aqui vou eu! Não, pare! Alto lá! Não se mova! Socorro! Me salvem! Super-Homem! Homem-Aranha! Alguém! Não posso deixar isso acontecer! Oh, já sei! Jasmine, pegue esse donut! Uau! Agora posso entrar na água! Espere! Não! Meu donut! Batman! Thor! Por favor! Ok, foi uma ideia ruim. Oh, eu sabia que esses espaguetes de piscina seriam úteis. Ei, hey, Jasmine. Mas... esse... esses são inúteis. Alguém me ajuda. Não, não vai funcionar. Jasmine, meu bem, volte aqui. Isso vai ser incrível. Hã? Nem um passo adiante. Volte aqui. Você sempre estraga a minha diversão. Estou só cuidando de você. Mas nós ainda podemos nos divertir. Não, não é justo. Oh, esse está indo bem. Só um minuto. Acho que eu sei como dar um jeito nisso. Posso fazer tudo certo de novo. Ainda bem que tenho essa pá. Preciso cavar um buraco. Esse é um trabalho pesado. Agora vou forrar o buraco com esse plástico. E encher de água. Preciso muito mais do que isso. Pronto, isso deve resolver. Ufa, já pode testar, patinho. Aqui tem alguns amiguinhos. Jasmine, olha isso. É uma piscina particular para você. Piscina particular? Uau, que legal. Obrigada, pai. Amei. É tão divertido. Agora posso pegar um bronze. Pronto para se divertir, ursinho? Ui, você consegue pular tão alto. Ah, não. Que? O que foi que eu fiz? Sou um monstro. Annie? Mãe, olha o meu ursinho! Oh, não se preocupe. Eu sei o que fazer. Só precisamos de fita adesiva transparente. Vou cortar um pedaço. Em seguida, vou colorir com um marcador rosa. Quero cobrir tudo. Agora vou colocar um canudo no meio. E vou dobrar a fita. E por fim, vou soprar o canudo. Pronto, uma bolha perfeita.
Vou apertar a ponta para selar. Fiz mais bolhas de vários tamanhos. Agora vou colar uma na outra. Essa caneta corretiva vai servir para desenhar na fita. Vou começar com um círculo grande. Depois é só preencher. Aí vou desenhar os olhos. E depois o nariz e a boca. Vai ficar lindo! Vou colocar orelhas de papel em cima. Oh, veja só! É tão macio e fofinho! Oh, ele! Veja o que eu tenho! Uau! Que gracinha! Eu só quero apertar ele! Vai em frente, mas não com muita força. Ufa! Você é meu melhor amigo! Vamos lá, bora brincar! Almoço, ok? Te encontro daqui a pouco. Tchau! Cadê minha bolsa? Vou colar a placa bem aqui. É, estou aberta para negócios. Uma cliente? Oi, mamãe. Hã? Oh, oi, Chloe. Bem-vinda à minha loja. Viu algo que te agrada? Não tenho tempo para isso. 38 dólares por isso? Não. Tudo bem, tem mais opções. O que será agora? Um flamingo? Fofo. É tentador, mas não obrigada, filha. Tô tentando encontrar minha bolsa. Tem exatamente o que você precisa. Acabou de chegar hoje. Minha bolsa de mão. Passe ela pra cá. Mas tem que comprar. Não tenho dinheiro, desculpe. Bem, então não pode levar. Dinheiro! Mas... tá bom. Vou entrar na brincadeira. Espere aí. Só preciso pegar uma coisa. Brilhante! Mamãe bobinha, só aceito dinheiro. Estou com pressa, Chloe. O que eu vou fazer? Espere um pouco. Tenho uma ideia. Sim, acho que vai funcionar. Vou precisar dessas luvas e dessa caixa. Já volto. Vou começar cortando a caixa em seções. Também vou usar minha pistola de cola quente. Vou passar uma linha fina de cola nessa peça. Deve ser suficiente. Em seguida, vou colocar dentro do retângulo grande. Vou apertar, certificando de que está preso. Depois vou fazer o mesmo com o restante. As partes da frente e de trás têm pequenas fendas. Aí precisarei de uma tira de papel. Vou enrolar. Quero que fique bem apertada. Mas vou deixar uma ponta solta. Ela vai ser encaixada em uma das fendas. Ficou bom. Vou aplicar cola na borda desse quadrado de papelão. Tô feliz por estar usando luvas. Vou colar isso na parte superior da caixa. É um pouco menor, mas faz parte do plano. Agora a última parte. Vou aplicar cola em apenas 3 lados. Vou colocar em um ângulo. Estou feliz com o resultado. Agora é hora de decorar. Vou aplicar cola nas laterais. E para finalizar, vou cobrir com EVA preto. Não quero nenhum vinco. Cortei o EVA maior para cobrir essa parte de trás. Agora vem o EVA branco. Isso vai ser o visor e o teclado. Vou manter os números espaçados de maneira uniforme. Preciso de um cartão de crédito. Ufa, foi aceito. O recibo sai pela parte superior. Espero que a Chloe goste. Vamos descobrir. Vocês aceitam o cartão agora? Uau, isso é muito legal! Toda loja precisa de uma máquina de cartão. Meu negócio tá crescendo! Então posso comprar a bolsa agora? Hã? Ah, é claro! Eu estava torcendo para você dizer isso. Vou passar o cartão aqui e vou concluir a venda. Foi um prazer fazer negócios com você. Aqui está! Finalmente, agora posso ir. O que foi isso? Como ele foi parar lá embaixo? Oh, só pode ser brincadeira. Ei, o que eu vou fazer agora? Oferta e demanda, mamãe. É melhor preparar seu cartão de crédito. Brum, brum. Ui, bibi. Essa foi por pouco. Sai do caminho, tô passando. Nada pode me impedir. Xalalala, aspirando o quarto. Estou tão animada hoje. Tem coisa melhor do que isso? Chupirudu. Espere um pouco. Acelere. Brum. Uhul! Mais rápido, mais rápido! Como a casa fica tão bagunçada? Hã? O aspirador não tá sugando. O que é de errado com essa coisa? Não tô entendendo. Parou de funcionar. Que estranho. Como isso aconteceu? Oh, eu deveria saber. Ei, mamãe! Vamos dirigir! Sério, Chloe? Estou tentando limpar. Isso deveria estar no lixo. Ah, você sempre estraga a minha diversão. Pensando bem... é muito injusto. Espere, por que está olhando pra mim assim? Tive uma ideia. Vou cortar a caixa de pizza em pedaços. Depois vou pegar minha pistola de cola. Vou começar com essa peça e aplicar cola na borda. Acho que chega. Agora posso colar nesse retângulo grande. Vou fazer o mesmo do outro lado. Cortei uma longa tira de papelão. Assim vai ser possível dobrar e modelar à vontade.
A cola vai manter tudo em seu devido lugar. Agora vamos deixar isso de lado. Fiz um furo em uma tampa de garrafa e vou encaixar dois canudos nele. Eles não podem ficar muito folgados, para não se soltarem. Para garantir, vou fechar o furo com cola, contornando a parte externa da tampa. Fiz um pequeno furo na parte de cima do papelão. Os canudos vão passar por ele e sair por esse buraco. Em seguida, vou precisar de mais duas tampas. Vou enfiar uma haste de madeira dentro de um canudo. Ele é um pouco menor do que a haste. As tampas vão ser colocadas em cada extremidade. Aí vou finalizar com cola para deixar bem preso. Vamos testar. Uau, vejam só! Vou encaixar na parte de baixo do papelão. Faltam alguns toques finais, como faróis e janelas. Vou colocar um balão sobre a tampa. Vou encher. E soltar para fazer um test drive. Cuidado! Opa! O que é isso? Uau, é fantástico! Sabia que você iria gostar. Obrigada, mamãe! De nada, querida. Não vejo a hora de testar. Acho que está pronto. Liguem os motores. Uau, adorei! É tão veloz. Oh, não. Oh, não. Ele vai bater. Ups. Desculpe, mamãe. Espero que você tenha seguro. Eu deveria ter pensado nisso antes. Vamos lá. Bora! Isso é tão emocionante. Continue assim, mamãe. Ser pai ou mãe é difícil. A gente entende. Mas estamos aqui para ajudar. Criamos alguns macetes incríveis para facilitar a sua vida. Não precisa agradecer. Essa é exatamente a nossa missão. Adoro esse tom de blush. Alguém está ligando para mim. É melhor eu atender. Alô? Oh, hey. É mesmo? Não acredito. Pá, pá, pum. Mamãe tá no telefone. Quero fazer isso também. Ah, não me diga. Você tinha que estar lá. Ok, nos falamos depois. Até mais. Eu sou tão adulta. Mas preciso de um telefone de verdade. Eu não deveria. Mas não consigo resistir. O crime perfeito. Oh, minha garotinha linda. Fui pega. Abortar missão. Não vou desistir. Muita calma. Oh, você precisa de um pouco de pó, Annie. Olha a cosquinha. Ah, legal, mãe. Ok, agora vai. Oh, você quer me dar um abraço? Que gentil. Eu estava precisando mesmo. Sim, era exatamente o que eu ia fazer. Isso tá ficando ridículo. A mamãe precisa se arrumar. Nunca vou pegar aquele celular. Estou bonita. É melhor eu pegar minhas luvas. Ahá, a distração perfeita. Preciso ser rápida. Deveríamos almoçar juntas. Aqui estão elas. São tão macias. Gostei da ideia. Ups! Annie? Não! Vou salvar ele. Uau! Como você fez isso? Estou muito decepcionada com você, Annie. Desculpa, mamãe. Meu celular não é brinquedo. Espere um pouco. Acho que tenho uma solução. Tive uma ótima ideia. Essa caixa é exatamente o que eu preciso. Mãos à obra. Vou começar com um pequeno quadrado de papelão. Primeiro, um esboço rápido, com o contorno de um telefone. Estou me sentindo uma artista. Agora vou acrescentar alguns detalhes. Essas serão as teclas. Até agora, tudo certo. Em seguida, vou desenhar a tela. E vou fazer o mesmo aqui. Esse vai ser o outro lado do telefone. Ainda bem que a minha mão não treme. Depois é só cortar. Foi moleza! Vou virar essas duas peças. Vou precisar da pistola de cola para a próxima parte. Vou aplicar cola na borda. Não preciso de muito. Agora tenho uma tira de papelão ondulado e vou colar na borda. Essa será a lateral do telefone. Vou colar a tira ao redor de todo o telefone, bem assim. O outro pedaço de papelão pode ser colocado em cima. Farei o mesmo com as outras partes. Está começando a ganhar forma. Preciso juntar as duas partes. Tenho essa pequena dobradiça de metal. Ela é perfeita para o que precisamos. Vou encaixar na parte interna do papelão. Assim ela vai poder virar. Exatamente como um telefone de verdade. Agora só falta colorir. Estou usando uma caneta corretiva para isso. Em seguida vou contornar a borda com uma canetinha rosa. Vou virar e fazer o mesmo no lado oposto. Mas isso não é tudo. Vou colar essa linda gatinha aqui. Fiz um furo onde vai ficar a tela. Vou inserir uma imagem nele. Ah, acho que é isso. Mal posso esperar para mostrar a Annie. Veja o que eu trouxe. Ah, vamos sentar de novo. Alô? Você quer falar com a Annie? Uau! Eu não acredito! É pra você. Isso é alguma pegadinha? Uau, é super legal! Tenho uma ligação importante a fazer.
É melhor eles atenderem. Alô, Anne? Você não vai acreditar no dia que eu tive. Você vai rir. Me conte tudo. Achei que as sereias seriam mais divertidas. Mamãe! Isso não parece bom. A mamãe está indo. Chloe, o que está acontecendo? Conte para a mamãe. Esses brinquedos são chatos. Espere. Hã? O que é isso? Experimente. Parece divertido. Venha cá, patinho. Veja quantas cores. É, acho que vai ser divertido. Isso vai mantê-lo ocupada. E o pato fica em cima. Só isso? Mamãe! Ela está brincando. Eu só quero ler. O que foi agora? Terminei o quebra-cabeça. Uau, você é um gênio. Vou buscar outra coisa. Aqui está. Divirta-se e não tenha pressa. Agora sim. Preciso combinar as imagens. Não é tão difícil. Não é nada difícil. Que chato. Mãe! De novo, não. Oh, ei, Pikachu. Tudo certo? O quê? Veja, já terminei. Deve haver algo com que você possa brincar. Vamos ver. Vamos lá, pense. Não, nada. O que vamos fazer? Espere, tô pensando. Sim, acho que já sei. Isso vai resolver tudo. Espere aí, querida. Preciso de um pedaço de papelão. E de uma tesoura. Vou cortar os cantos. Quero torná-los curvos. Ficou perfeito. Agora é hora de usar a criatividade. Vou precisar de uma canetinha para a próxima parte. Vou desenhar um pequeno quadrado no papelão. Em seguida, vou dividi-lo em seções. Estou fazendo uma tabela. Vou numerar cada quadrado. Agora preciso cortar a tabela. Vou deixar isso de lado por enquanto. Tenho uma folha de papel rosa. Vou usá-la para colorir a moldura. Ficou tão bonita. Vou virá-la e passar cola bastão na parte de trás. Preciso que fique super pegajosa. Essa será a minha estrutura. Em seguida, preciso de uma folha de papel em branco. Vou desenhar corações de amor nele. Depois, vou fazer um esboço do Pikachu. Não quero cometer nenhum erro. Isso deve manter a Chloe entretida. Há muita pressão sobre mim. Vou colorir rapidinho. Não posso me esquecer do Pikachu. Eu gostaria de ter bochechas rosadas como essas. É uma obra de arte. Agora, voltemos à tabela. Vou virá-la e aplicar a cola. E vou colar meu desenho nela. Não quero nenhum vinco. Agora já posso cortar em pedaços. Tá na hora de colocar na moldura. Vou organizar as peças assim. Vai ser um ótimo quebra-cabeça. Ok, acho que está pronto. A Chloe vai adorar. Quase me esqueci. Preciso embaralhar as peças. Chloe, fiz isso pra você. Está vendo isso, Pikachu? É incrível! Ufa, acho que está funcionando. Me deseje sorte. Parece complicado. Vou deslizar esse quadrado até aqui, depois mover este. Preciso me concentrar. Eu preciso relaxar. Espere, quero verificar uma coisa. Assim está melhor. Essa é a última peça. Mamãe! Sério? O quê? Dê uma olhada. Você já terminou. Estou orgulhosa de você. Quero fazer tudo de novo. Foi divertido. Depressa, mamãe. Uau! Isso é incrível! Estou demais! Arraso com as tatuagens. Uma boa xícara de chá. O que você fez? Ei, mãe! Que tal? Não acredito que você fez isso. Mãe? Ei, acorda! O que foi? O que foi? Olha pra você! Parece que alguém andou te rabiscando. Você está ridícula. Estou furiosa com você agora. Chega, você vem comigo. Vamos! Para, mãe! Quem fez isso com você? Isso é muito mico. Ótimo, foi ela ali. Quem? Ela? Ficou ótimo. Tenho que dar uma palavrinha com ela. Vamos. Mas, mãe... Sente-se. Ei, posso ajudar? Acredito que isso seja obra sua. O que tá rolando? Olha, minha bebezinha. Você fez isso. Ficou horrível. Bom, eu curti. Ela é sempre assim. Nem ficou tão bom assim. São só os rabiscos. O que você vai fazer agora? Tá me dando dor de cabeça. Shhh, fique quieta.
Esse não é um problemão. Esses são adesivos, viu? Pode pegar alguns. O quê? Adesivos? Não entendi. Quer dizer, não são de verdade? Minha nossa, me sinto mal agora. Me desculpe. Você provavelmente vai achar que eu sou maluca. Ah, sim, mas de boas. Você ficaria surpresa de como isso acontece com frequência. Por que você não disse nada? Eu tentei. Você não escutou. Terminamos? Bem, ainda precisamos nos livrar delas. Sem problemas, só precisa de fita. Mesmo? Como? Coloque a fita sobre o adesivo. Então pressione um pouco. Agora puxe lentamente. A tatuagem sai todinha. É bem fácil. Aqui estão elas. Ufa, que alívio! Oh, vou sentir falta delas. Eu nunca posso ter coisas legais. Vamos pra casa. Credo, eu ia odiar morar com ela. Espere. Não, não pode ser. São sempre aquelas que você nunca suspeita. Uou, que bizarro. É hora de ciências, querida. Vamos criar um monstro. Não dessa vez. Hoje vamos nos divertir. Desenhe diferentes rostos nesses tubos de papel higiênico e vou despejar um pouco de bicarbonato de sódio neles. Agora vou adicionar um pouco de corante alimentício. E vamos ao ingrediente especial. Vinagre. Preparada? Esse é tão divertido! Eles estão vomitando! Uau! Faça de novo, mamãe! Ótimo jogo, mãe! Foi, querida! Oh, Fluffy, você está tão fofo neste cone! Agora você vai pro chão! Oh, o que aconteceu com seu cabelo? Você até parece uma cerca-viva! Esquece! Parece que alguém precisa de um banho! Oh, um banho! Meus olhos ardem! Pare com isso! Não, de novo não! Eu gosto de enxergar! Ok, isso não vai funcionar! Espere! O cone do Fluffy! Vou pegá-lo! Isso me deu uma ideia! Acho que pode funcionar! Mamãe, o que você está fazendo? Vou colocar o cone sobre sua viseira. Agora, coloque o cabelo na posição. Não é um visual muito fashion. Como chegamos aqui? Mãe, você tem certeza de que isso vai funcionar? Sem movimentos bruscos, querida. Eu posso ver tudo! Viu? Está tudo bem. Vamos limpar esse cabelo. E já vou enxaguar. Isso faz cócegas. Essa é minha garota. Oh, não sei mais o que fazer. Prove um pouco, docinho. Não, eu não quero. É nojento. Oh, já sei. Vou te dar este brinquedo. Não. Tudo bem. Que tal todos esses puppets? Eu já tenho um. Veja, fique com os seus. Oh, eu tentei. Que tal essa maleta cheia de dinheiro? Pense em todos os doces que você poderia comprar. Oh, é muito dinheiro. Não, você não pode me comprar. Você é um osso duro de roer, hein? Eu não quero isso. Uou, minha linda cozinha. Isso foi divertido. Quero brincar com a minha sereia. Uma sereia? Isso me deu uma ideia. Para tornar as refeições mais divertidas, tudo que você precisa é de uma colher e um pouco de cerâmica plástica. Achate a cerâmica plástica. Em seguida, enrole-a no cabo da colher. E dobre. Aí, modele a base da massinha em forma de rabo de peixe. Bem assim. Agora, use uma ferramenta de escultura para adicionar alguns detalhes à cauda. Marque gentilmente a massinha com a ferramenta. Está ficando bonito. Agora vamos adicionar escamas de peixe. Comece na parte de cima e vá descendo pelo cabo. Lembre-se de não fazer muito fundo. Use a ferramenta só para marcar a superfície da massinha. Feito isso, coloque a colher em uma assadeira e leve ao forno. Depois de assada, a massinha vai endurecer. Retire do forno e deixe esfriar. Por fim, pinte-a de prata. Espero que funcione. Uou, uma colher de sereia! É tão mágica! Boa, menina! Oi, querida! Papai! Oi, docinho! Aqui está seu café da manhã! Oh, eu não vou comer isso! Oh, de novo, não! Tal pai, tal filha! Não, de jeito nenhum! Eu quero um desses! Boa escolha. Aí está. Pra você, Betty.
Vamos, querida. Delícia! Espere, querida. Preciso atender essa chamada. Alô? Oi, é tão bom saber de você. Mamãe! Ela não... Eu não acredito. Ok, Betty. É meu pirulito. É melhor eu pegar. Parece sujo. Pra onde foi meu balão? Não! Volte! Desculpe, balão. Por que coisas ruins acontecem com pessoas boas? Betty, o que houve? Eu te ligo depois. Tudo bem, amor. Mamãe vai fazer algo. É uma emergência. Prazer em fazer negócios com você. Oh, eu deveria ter ficado na faculdade. Eu preciso impedir que isso aconteça de novo. Vou enrolar essa fita ao redor do pirulito. Isso deve resolver. Aqui está, Betty. Uau! Obrigada, mamãe! Olha, meu balão não está fugindo! Ai, que bom, querida! Estou tão feliz! Mamãe? Mamãe tem a solução! Isso foi diferente! Isso é muito bom! Meu desenho tá tão bonito! Eu preciso de mais verde! Oh, olha só, minha pequena artista! Oi, mamãe! Oh, não! O que é isso? Por favor, que não seja o hamster! Ah, são seus dizes de cera! Não! Como é que eu vou desenhar? Tudo bem. Mamãe vai pensar em alguma coisa. Espero. Por que isso aconteceu comigo? Que desastre! Esse molde pode ser útil. Vale a tentativa. Vou colocar os dizes de cera quebrados no molde. E preencher os números. E prontinho! Agora vou colocar a forma no forno. Isso deve derreter a cera. É como fazer um bolo. Espero que funcione. Hora de tirar a forma do forno. Cuidado, está quente. Vou esperar esfriar e depois removê-los do molde. Isso parece divertido. Vou organizá-los neste prato. Espero que a Cheryl goste. Eram meus dizes favoritos. Está bem, querida. Olha o que a mamãe tem pra você. Isso é giz de cera? São números! Qual devo usar primeiro? Olha, mamãe, tem de cores diferentes! Estou feliz que tenha gostado. Eu amei! Ah, não! Mãe! Oh, eu preciso de férias. Por quê? Mais um soninho antes do teatro? É tão emocionante! Eu mal posso esperar. Ai, dormi mal! Eu me sinto horrível! Atchim! Tudo dói! Olá, bela adormecida! Oh! Eu não me sinto bem! Deixe-me ver. Será que você está com febre? Coloque isso na sua cabeça. Esse xarope para tosse vai ajudar. Abre o botão. Eca! Você precisa descansar. Mas e o teatro? Eu não posso perder. Tô esperando por isso há tanto tempo. Oh, sinto muito, querida. Você está doente. Oh, espere um momento. Acho que sei como te animar. Pegue uma caixa de cereal e corte um quadrado. Vire a caixa horizontalmente e cole uma tira de papel adesivo. Repita isso com papel adesivo de outra cor. Alterne as cores até cobrir a caixa. Agora use uma tesoura para cortar o papel que ficou sobre o buraco. Em seguida, pegue duas folhas de papel de seda e dobre-as. Bem assim. Cole o papel de seda no interior da caixa. Faça dois furos na parte superior. E insira um palito de picolé em cada um deles. Por fim, desenhe os personagens em algum cartão e colhe os dos palitos de picolé. Você está pronta pro show? Uau! Que legal! Achei que o teatro poderia vir até você. O que você achou da sua ação? Uau! Bis! Atchim! Bem, isso foi nojento. Espero que não seja contagioso. Podemos ficar doentes juntas. Excelente! Mais um soninho antes do teatro? É tão emocionante! Eu mal posso esperar.
Dormi mal. Eu me sinto horrível. Atchim! Tudo dói. Olá, bela adormecida. Oh! Eu não me sinto bem. Deixe-me ver. Será que você está com febre? Coloque isso na sua cabeça. Esse xarope para tosse vai ajudar. Abre o bocão. Eca! Você precisa descansar. Mas e o teatro? Eu não posso perder. Tô esperando por isso há tanto tempo. Oh, sinto muito, querida. Você está doente. Oh, espere um momento. Acho que sei como te animar. Pegue uma caixa de cereal e corte um quadrado. Vire a caixa horizontalmente e cole uma tira de papel adesivo. Repita isso com papel adesivo de outra cor. Alterne as cores até cobrir a caixa. Agora use uma tesoura para cortar o papel que ficou sobre o buraco. Em seguida, pegue duas folhas de papel de seda e dobre-as. Bem assim. Cole o papel de seda no interior da caixa. Faça dois furos na parte superior. E insira um palito de picolé em cada um deles. Por fim, desenhe os personagens em algum cartão e colhe os dos palitos de picolé. Você está pronta pro show? Uau! Que legal! Achei que o teatro poderia vir até você. O que você achou da sua ação? Uau! Bis! Atchim! Bem, isso foi nojento. Espero que não seja contagioso. Podemos ficar doentes juntas. Excelente. Que vou vestir? Olha essa maquiagem. Posso passar, mamãe, por favor? Ok, mas não faça sujeira. Não posso prometer nada. Espere. O que ela disse? Pare de se contorcer. Pare! Deixei o papai bem bonito. Oh, oi, amor. Isso não é bom. Embora realçou seus olhos. Não tenho tempo, mãe. Mas você precisa levar um casaco. Mãe, eu não sou mais criança. Você não quer pegar um resfriado. E vai ficar linda. Mãe, chega! Que mico! Vou colocar essa jaqueta em você. Assim está melhor. Parece que está bem quentinha. E ouso dizer, mas está super estilosa. Tá de brincadeira, né? Agora vá, depressa. Não vou usar isso. Você não pode me obrigar. O que tem de errado com isso? Eu adorei essa jaqueta. Viu? Combina com a minha roupa. Até mais. Ou pelo menos leve um cachecol. Oh, qual é o problema? Ela nunca me ouve. Vamos ver quem está certa. Oh, não é tão quente quanto eu pensei. Que vento frio. E daí? Eu tô linda. Tá todo mundo aqui? Vamos começar. Eu não tô legal. Atchim! Cheryl, você está doente? Vai embora. Eu estava só esperando você dizer isso. Eu vou pegar minhas coisas e ir pra casa. Não quero nada de germes na minha aula. Talvez a mãe estivesse certa. Alarme falso. Vou colocar meus livros no armário e... Atchim! Agora tenho que limpar isso aqui. Eu vou dar um jeito outro dia. Que bom te ver. Você está linda. Gentileza sua. É sério? Gosto de você de verdade, Cheryl. Minha nossa, finalmente nosso primeiro beijo. Oh, eca, que nojo. Isso é tão romântico. Eu vou vomitar. Sai pra lá. Aqui, toma isso. Chris, o que foi? Ah, não, que horror. Que dia. Ainda bem que estou em casa. Só quero me aninhar na cama. Por que isso teve que acontecer comigo? Oi, mãe. Já de volta? Me sinto péssima. Tome isso. Vai melhorar. Mesmo? Vou tentar qualquer coisa. Atchim! Uau! Quanta meleca! Acho que perdi o apetite. Desculpe, mãe. Eu te disse pra usar a jaqueta. Eu disse me desculpe. Não consigo ficar brava contigo. Precisamos que você melhore. Isso deve resolver. Nem pensar. Tire isso de perto de mim. Relaxa. Não é tão ruim quanto parece. Confie em mim. Eu sei o que estou fazendo. Vou adicionar sal nessa caneca com água quente. Isso é o suficiente. Agora vou encher a seringa. Isso vai melhorar as coisas. Fique paradinha. Vou esguichar no seu nariz. Isso vai remover todas as melecas e o ranho. Uou! Você é um gênio!
Já consigo respirar. Valeu, mãe. Onde você vai? Não preciso dessa jaqueta. Cris, não tenho mais meleca. Inacreditável. Por que eu ainda tento? Uau, isso é incrível. Estou demais. Arraso com as tatuagens. Uma boa xícara de chá. O que você fez? Ei, mãe, que tal? Não acredito que você fez isso. Mãe? Ei, acorda! O que foi? O que foi? Olha pra você! Parece que alguém andou te rabiscando! Você está ridícula! Estou furiosa com você agora! Chega! Você vem comigo! Vamos! Para, mãe! Quem fez isso com você? Isso é muito mico! Ótimo! Foi ela ali! Quem? Ela? Ficou ótimo! Tenho que dar uma palavrinha com ela! Vamos! Mas, mãe... Sente-se. Ei, posso ajudar? Acredito que isso seja obra sua. O que tá rolando? Olha, minha bebezinha. Você fez isso. Ficou horrível. Bom, eu curti. Ela é sempre assim. Nem ficou tão bom assim. São só os rabiscos. O que você vai fazer agora? Tá me dando dor de cabeça. Shhh, fique quieta. Isso não é um problemão. São adesivos, viu? Pode pegar alguns. O quê? Adesivos? Não entendi. Quer dizer, não são de verdade? Minha nossa, me sinto mal agora. Me desculpe. Você provavelmente vai achar que eu sou maluca. Sim, mas de boas. Você ficaria surpresa de como isso acontece com frequência. Por que você não disse nada? Eu tentei. Você não escutou. Terminamos? Bem, ainda precisamos nos livrar delas. Sem problemas, só precisa de fita. Mesmo? Como? Coloque a fita sobre o adesivo. Então pressione um pouco. Agora puxe lentamente. A tatuagem sai todinha. É bem fácil. Aqui estão elas. Ufa, que alívio. Oh, vou sentir falta delas. Eu nunca posso ter coisas legais. Vamos pra casa. Credo, eu ia odiar morar com ela. Espere. Não, não pode ser. São sempre aquelas que você nunca suspeita. Uou, que bizarro. Que tédio. Mas pelo menos eu fico bem de bigode. Ei, Cheryl. Oi. Espero que ele não tenha visto isso. Que bom que estou sentando perto de você. É a melhor parte da aula. Obrigada. Que gentil. Eu estava pensando que a gente podia sair uma hora dessas. Ir ao cinema ou algo assim. Eu adoraria. Ótimo. É um encontro e... Não vejo a hora de sairmos. De qualquer forma, vou te dar o meu número. Aqui está. Minha nossa, nem acredito. Eu pareço desesperada. Quero dizer, obrigada. Me liga. Uau, essa aula ficou muito melhor. Ele é um sonho. Uh-oh. O que está acontecendo? Já chega. O que você está fazendo? Vou pegar isso. Oh, eu precisava disso. O que eu vou fazer agora? Já sei. Já volto. Para onde ele foi? Cheryl, você está bem? Ótimo. Então, engraçado, né? Mas eu preciso do teu número de novo. Ok. O que houve com o outro? A professora ficou com inveja. Ah, certo. Entendi. Aqui está. Obrigada. Você é o melhor. Tchau, Cris. Esse é o pedaço de papel mais importante de todos. Isso é incrível. Nem acredito que o Cris me chamou para o encontro. Espere. Cadê o número dele? Estava bem aqui. Não... Devo ter deixado cair. Isso não pode estar acontecendo. Isso é muito irritante. Preciso voltar e pegar. Cadê? Tem que estar por aqui em algum lugar. Que desastre. Espere. Uou. O que você está fazendo? Você vai rir. Aquele pedaço de papel. Deixa eu adivinhar. Simplesmente caiu do meu bolso. Então, preciso do seu número de novo. Eu não tenho mais papel. Escreva na minha mão. Pelo menos assim você não vai perder. Faz cócegas. Ok, pronto. Valeu, falamos depois. Se você diz... bolo. Cheguei em casa e ainda tenho o número do Cris. Eba, tô tão
tão feliz. Vamos refrescar. Nós formamos um casal perfeito. E nossos bebês serão tão fofos. Eu estou me adiantando muito. Nem casamos ainda. Não vejo a hora de ligar pro Chris. Parece um sonho. Oh, saiu! Não! Por que o universo me odeia? Isso é muito injusto. O que foi, querida? Perdi o número do Chris. Eu nunca vou conseguir ligar pra ele. Espere, quem é o Chris? Isso é péssimo. Peraí, tive uma ideia. Acho que sei como dar um jeito nisso. Já volto. Oh, quem é você? Não me machuque, por favor. Estive em todas as casas da vizinhança. Escreva seu número nessa pulseira. Hã? O quê? Preciso do seu número. Não se preocupe, não é pra mim. Espere, você é parente da Cheryl? Porque faria sentido. Se eu fizer isso, você me deixa em paz? Claro, com certeza. Ok, esse é o meu número. Pegue e vá. Entendi, porque a Cheryl gosta de você. Obrigada. Que estranho. Não creio, é o número do Chris. Como você fez isso? Eu faria qualquer coisa pra te ver feliz. Eu nunca vou esquecer isso, mãe. Obrigada. De nada, querida. Tive uma ótima ideia. Vou pegar uma tira de fita dupla face. Agora dobra ela pra trás. E uno as duas pontas, deixando uma pequena fresta. Quero formar um saquinho. Não quero fechar, por isso tenho que ter cuidado. Ufa, consegui. Depois vou adicionar esses coraçõezinhos. São tão fofos. Mas ainda tem mais coisa a ser feita. Enchi uma bisnaga com uma solução de glitter. Vou inserir o bico no saquinho. Assim. E então preenchê-lo. Vou usar meus dedos para vedar. Não quero que vaze. Tá ficando maior. Bem macia e boa de apertar. Posso sentir meu estresse indo embora. Ah! A vida é muito injusta. Hã? Me dá? Que demais! Valeu, mãe! Olha só! Sabe, talvez a vida não seja tão ruim assim. Olá! Você tá com uma cara bem suculenta e laranja. É minha! Vou comer! Hã? Não tava esperando isso. Tô bem confusa agora. Tem algo errado? Né, não me come! Isso não vai ficar assim, laranja. Eu sempre tenho um plano B. Não desisto assim facilmente. Essa fruta bem docinha vai ser minha. A qualquer momento. Sabe, tô começando a achar que não tá funcionando. Vamos voltar ao básico. Por que é tão difícil? Vamos deixar as coisas mais interessantes. Que tal isso? A laranja me atacou? Que malvada! Eu te odeio! Peguei. O que houve, querida? Oh, não chora. Não se preocupe, deixa comigo. Vou colocar a laranja na tábua de corte e parto ela ao meio. Agora a parte boa. Quero pressionar a borda da casca. Isso vai soltar a polpa da laranja. Passo em toda ela. Vou empurrando a casca para trás assim. Então a polpa vai saltar. Tem um cheiro bem fresco. Aqui está, Jasmine. Uou, que tipo de bruxaria é essa? Que delícia. Valeu a pena esperar. Obrigada, mãe. Tem mais se você quiser. Uou, você é a melhor mãe. Que amor, mas acho que sou mesmo. Te amo, meu bem. Me dá um segundo. Tem uma semente. Espera. Imagino que você ache isso engraçado, né? Ah, sim. Né? Já vi. Não? O que mais tá passando? Esse parece bom. Ei, mãe! Mãe! Ei, presta atenção em mim! Oh, tá bonita, amor. Agora deixa a mamãe ver TV. Bonjour, meus apaixonados por comida. Tenho algo especial pra vocês. É um prato delicioso que irá encantar o paladar de vocês. É o lanche favorito de todos. Chocolate. Olha só. Tem coisa melhor do que isso? C'est magnifique. Aquele chefe parece conhecido. A mamãe nunca faz nada divertido. Tô cheia disso. Aquilo é batom? De repente as coisas ficaram bem mais interessantes. Eu provavelmente não deveria, mas qual é a pior coisa que pode acontecer? Vou ficar linda, como uma modelo. Ei, Jasmine, você tem que ver este programa. Jasmine!
Ficou lindo e tem um gosto ótimo. Quero mais. Não! Hã? O que tá acontecendo? Não coma! Que diferente. Espera, tenho que arrumar meu lindo bigode. Vou criar pra vocês algo especial com minhas mãos talentosas. Quebra o chocolate em pedaços. E então coloca uma colher. Aí segura sobre uma vela. Quero aquecer de leve até que derreta. Não demora muito. Tá bom. Não preciso mais da vela. Agora posso colocar em uma embalagem de batom. Que deve estar bem limpa. Preencho até em cima. Não quero derramar nada. Quando estiver pronto, espero endurecer. Acho que está pronto. Agora temos um batom comestível. Prontinho. É meu presente pra vocês. Eu sei que vão amar. Peguem. Uou, que incrível. Uau, aquele chefe é muito criativo. Posso ver? Me dá um segundo. Uau, parece com o seu batom. Não consigo resistir. Ei, dá pra cá, mãe. Oh, tá bem. Claro. Uou, esse é o tipo de batom de que eu gosto. Espero que tenha um sabor tão bom quanto parece. Aqui vai. Que delícia. Eu poderia comer o dia todo. Oh, quase esqueci. Você tá linda, querida. Achei que era pra ter um final feliz. O quê? Mamãe? Não é assim que a história deve acabar. É hora de dormir, meu bem. Eu quero saber o que acontece depois. Desculpe, Jasmine. Podemos terminar amanhã. O quê? Você precisa ir dormir. Olha o que eu tenho. Não estou feliz com essa situação. Só tem uma solução. É hora de fazer manha! Ai, meus ouvidos! Eu quero o final da história! Oh-oh. O que eu fiz? Ursinho, me desculpa. Acabou? Ursinho, ele tá machucado. Tudo bem, querida. Vou tentar consertar. Isso pode ser mais difícil do que eu pensei. Não, é um pouco apavorante. Ele vai ficar bem? Estou trabalhando nisso. Vou tentar de novo. Espera, já sei. Este ursinho vai passar por uma transformação. Vou remover os braços e pernas. Não preciso mais do corpo. Mas alguma coisa tem que ir aqui. Preciso pensar nisso. Já sei. Vou precisar dessa almofada. Eu tava usando ela. É do ursinho agora. Confia em mim. Eu sei o que tô fazendo. Vou precisar de cola quente. Aplico no centro da almofada. Assim chega. Agora preciso da cabeça do urso para colar nela. Então faço o mesmo com os braços. E por fim as pernas. Oh, ficou tão aconchegante. Oh, Jasmine, você precisa ver isso. O ursinho vai ficar contigo todas as noites. Uau, urso, você voltou. Me dá um abraço. Eu tava com saudades. Ela é um amor. Oh, hora de dormir. Bons sonhos, querida. Finalmente cheguei em casa. Oh, a mamãe voltou. Eu não limpei a casa. O que foi que comi ontem à noite? Vocês precisam se esconder. Que tanto de porcarias. Preciso agir rápido. Ei, cachorrinho. Eca, precisamos te ensinar a usar o vaso. Não posso deixar a mamãe ver essa bagunça. Quase pronto. Ei, mãe, que bom que você chegou. Deixa que eu leve essas compras. Ufa, foi por pouco. Tá na hora de comer, filhota. Fique quietinha aqui, volto já. Claro, mãe. Que comida deliciosa. Tem tudo que uma garota em fase de crescimento precisa. O que é isso? Não quero. Quê? Você precisa comer, Stacy. Né, acho que não vou. Tá bom, então me dá. O que eu vou fazer? Acho que preciso encontrar outra coisa pra ela almoçar. Já sei. Ela adora ramen. Aqui está. Você espera que eu coma isso? Tá gostoso. Duvido. Ok, hoje ela tá exigente. Onde ela pensa que está? Em um restaurante? O que mais temos aqui? O cereal nunca falha. E ela sumiu. Que maravilha! Você não vai escapar tão facilmente. Não mesmo.
Stacy, você precisa comer alguma coisa. De novo, não. Abaixa esse tom, mocinha. Brinquedos, claro. Esse quarto está sempre uma bagunça. Preparei uma deliciosa tigela de cereal. Isso está começando a ficar constrangedor, mãe. Vamos, eu sei o que você quer. Não tô com vontade. Oh, já tentei de tudo. Não sei mais o que fazer. Finalmente! Onde eu estava mesmo? Parece que eu que vou ter que comer esse cereal. A Stacy não sabe o que está perdendo. Espere aí. O Ferrorama! A solução estava na minha frente o tempo todo. É tão simples. Acho que já sei o que fazer. Não posso deixar a Stacy me ver. Ainda bem que ela está ocupada com aquele jogo bobo. Agora é minha chance. Vou pegar a locomotiva e os trilhos. Está na hora de trabalhar. Vou colocar os trilhos sobre a mesa. Vou conectar um no outro para formar um grande circuito. Acho que tá bom. Depois vou colocar o trem em cima. Ficou bom. Oh, Stacy, quero te mostrar uma coisa. Mas mãe, tô ocupada. O que foi? Dê uma olhada nisso. Vamos. O que é? Uou, tá brincando. É super legal. Ele tá me deixando com fome. Não acredito que você fez isso. É a melhor ideia de todas. Nem sei por onde começar. Queria que todas as minhas refeições fossem assim. Veja só como a locomotiva anda. Aquela maçã parece estar docinha. Vou precisar de um pouco de molho. Meus preferidos. Próxima parada, estômago da Stacy. Que delícia. Essa é minha garota. Lá vem o trem. Adorei! Vamos, fofinho. Tá na hora do passeio. Oh, que gracinha. Ele é meu melhor amigo. Você leva esse cachorro pra todo lado. Ok, vamos lá. Uou! Calma, fofinho. Você tá indo rápido demais. Vou ficar por aqui mesmo. Ela tá se divertindo tanto. Não tô conseguindo te acompanhar. Você é o cachorrinho mais fofo de todos. Hã? Quer passear mais? Uou! Tô indo! Os dois vão dormir feito pedra essa noite. Ok, hora de descansar. Tô exausta. Que cheiro é esse? Fofinho? Não acredito. Eca, você fez cocô. Como um bicho tão pequenino pode fazer algo tão grande? Vou fingir que nada aconteceu. Tá na hora do abraço. Tá se divertindo, filhota? Claro! Stacy, não me diga que aquilo é do seu cachorro. What? Vá lá limpar agora. Quê? Não! Tô mandando. Vai! Sem desculpas. Vamos tirar na sorte. Você tenta fugir de todas as formas, né? Ok, vou entrar no seu jogo. Não é justo. O que você tá esperando? Essa é a pior parte de ter cachorro. Recolher o cocô. Qual é o melhor jeito de fazer isso? Eca, perto demais. Tá fedendo. Ok, lá vai. Vou colocar minha mão dentro do saquinho. E depois vou pegar o cocô. Só mais um pouquinho. Não, não consigo. É nojento demais. Uau, olha só isso. Ela é tão chique. E aquele prendedor de cabelo? É exatamente o que preciso. Ela tá tão distraída conversando que nem vai perceber. Oi? Vai dar certinho. Oh, aja naturalmente, fofinho. Eca, não preciso ver isso. Vou sair daqui. Ela nem desconfia. Hora de trabalhar. Vou colocar o prendedor de cabelo dentro do saquinho. E depois vou pegar o cocô. Isso quer dizer que minhas mãos não vão encostar nele. Agora é só fechar o saquinho. Mesmo assim é nojento. Aqui está, mãe. Obrigada. É o que eu sempre quis. Vou colocar dentro da bolsa. Podemos jogar no lixo depois. Mamãe, olha só. Muito bom. Eu precisava mesmo de um prendedor. Porque ainda tô sentindo o cheiro de cocô. Deixa pra lá. Quero comer, quero comer. Aqui está, querida. Parece bom. Um sanduíche delicioso. Vou adorar, tenho certeza. Tem tudo que eu gosto. Tá tão bom, mãe. Quero mais. Ah, sim. Tá caindo. Que bagunça. Tá tudo bem? Jasmine, o que você tá fazendo? Não limpe as mãos na blusa. Deixa eu tirar isso daqui.
Obrigada, mãe. Você faz bagunça demais pra comer. Use esse guardanapo. Quero mais comida. Vou providenciar. Como isso aconteceu? Oh, vou precisar limpar primeiro. Não é nada. Olha o que eu peguei. Vem comer. Bom apetite. Pizza. E um copo refrescante de suco. Não existe combinação melhor. Ups, derramei um pouco. Preciso melhorar minha mira. Poxa vida. Tá gostoso. Tô lembrando quando seu pai me levou pra comer pizza. Ele derramou molho por toda parte. Espera, o que é aquilo? Uau, creme de avelã com chocolate. Quero. Adoro chocolate. E é meu, todo meu. Que cheiro maravilhoso. A gente poderia ir ao parque mais tarde. É claro, essa é a parte divertida. Vou espalhar. Quanto mais chocolate, melhor. Que obra de arte. Tão bonito que dá até dó de comer. Só que não. Tô tão feliz agora. Stacy, o que você fez? Olha só pra mesa. Por que você fez isso? Quer dizer, minha linda mesa branquinha. Ei, eu gosto de comer. Eu sei que gosta, filha. Vou pegar esse guardanapo. Tomara que saia. Não tá dando certo. Manchas, manchas por toda parte. Esse é meu pior pesadelo. Não adianta. Tem manchas demais. Espere. Por que você tá olhando pra mim? Cobri a mesa com papel alumínio. Uau, que legal. Eu sei, sou cheia de boas ideias. Não posso falar, tô comendo. Ah, sanduíche, me dá. Por que você faz tanta bagunça? Mas não importa, não mais. Toda essa comilança me deu sede. Já acabou? Não aguento nem mais um pedaço. Vou limpar. Só preciso dobrar o papel alumínio. Assim. Não é preciso lavar nem limpar nada. E não há manchas. Basta jogar no lixo. Genial, não? Muito bem, mãe. O que é isso? Talvez um portal secreto para uma terra encantada. Só tem um jeito de descobrir. Não, eu comprei a blusa cor-de-rosa choque, não rosa bebê. Aqui vai, só mais um pouco. Confirme que... Jared! Não, para! Isso vai ser demais. O que você acha que tá fazendo? Já te falei pra não fazer isso. Não é justo. Eu sei que tem um portal secreto ali atrás. Não chora, por favor. Olha o que eu tenho. Você vai gostar. Me dá. Ufa, foi por pouco. Essa tampa pode ser útil. E é do tamanho perfeito. Vale a pena tentar. Vou precisar de mais alguns iogurtes assim. Vou colocar na tomada e torcer a tampa. Vai evitar que os dedinhos curiosos se aproximem. E quem sabe agora posso relaxar. Eu gostaria de pedir a blusa em azul bebê. Não azul royal. E agora é hora de um portal para a exploração. Hã? O que tá acontecendo? Ah, que sem graça. Eu sabia que funcionaria. Agora tenho que deixar a casa toda à prova de Jared. E eles viveram felizes para sempre. Hora de dormir. Ah, mas eu não tô com sono. Bons sonhos, meu amor. Ele já foi? Não tô a fim de dormir. Prefiro me divertir. Eu amo slime. É tão macio e espicha tanto. Quer brincar também, bonequinha? Aqui, coma tudo. Oh, ok. Vou experimentar também. Hã? Já é de manhã? Ah, não! O que aconteceu? Olha o seu cabelo! Tá cheio de slime! Todo grudento e gosmento! Ah! Madison, o que houve? Olha a minha boneca! Oh, tá uma sujeira mesmo! Sério, tá tudo grudado aqui! Espera, é slime? Ups, é! Pode ser! Me dá aqui! Você sabe que não entra slime nesta casa! Agora vamos ver o que podemos fazer com o cabelo dela. Não sei se dá pra fazer muita coisa. Não vai sair. Mas tive uma ideia. Ela vai ficar careca. Ah, solta o barbeador, pai! Não! Logo eu termino. Acho que vai ficar bem pra ela. Sabe que eu tô gostando? Uau, a luz tá refletindo na cabeça dela. Pronto, terminei. Tá linda. Diga oi ao seu novo look, boneca. Tá maluco?
maluco? Olha ela! Tô dando o meu melhor. Não sei o que você quer que eu faça. Só um segundo. Tive uma ótima ideia. Posso usar este fio. Vou precisar de uma agulha para o próximo passo. Para empurrar assim para dentro e sair do outro lado. Aí vou remover a agulha. Agora faço o mesmo com o fio amarelo. Vou colocar ao lado do primeiro pedaço de fio. Continuo fazendo isso até preencher a cabeça da boneca. Assim, ficou ótimo. É como se ela tivesse um arco-íris no cabelo. Que tal, Madison? Amei, pai. Bem colorido. Obrigada, papai. Você é o melhor. Sou, né? Talvez eu deva arrumar meu cabelo como das bonecas. Vou arrumar os copos na mesa. Vai fazer um chá da tarde, meu bem? Que amor. Agora, cadê meu bule? É recém-feito. Eu sei que vocês vão gostar. E tenho alguns doces. Não se preocupem, tenho o suficiente para todos. E tenho mais uma coisa boa, uma salsicha deliciosa. Espera, é o suficiente? Somos em três, mas só tenho uma. Não vai dar certo. Talvez eu corte em três pedaços. Você consegue, guerreira. Mostra pra salsicha quem é que manda. Ela não reparte. Ups, desculpe, pai. O que tá acontecendo? Somos em três, olha. Certo, isso é um problema. Um, dois, três. E só tem uma salsicha. Temos que pensar. Acho que tem uma solução. Olha essa engenhoca. É bem o que precisamos. Alô, gostaria de fazer uma compra. Olha, Madison. É pra fatiar a salsicha rapidinho. Vamos fazer um teste. Vou abrir e colocar a salsicha no lugar. As barrinhas de metal cortarão a salsicha em pedaços. Assim. Uau, que fácil! O que não inventam, né? Uau! Agora afaste-se! Devagar, querida. Deixa eu colocar no prato pra você. Obrigada! Abre o bocão. O que eu faria sem você? A tecnologia é ou não é uma maravilha? Bom chá da tarde, meu amor. Aqui vai, urso. Bom, garoto. Você deveria ler isso. Tinha um ladrão de gatos na cidade. Hã? Foi uma piada. Certo, entendi. Madison! O que foi, pai? Tem que levar o cachorro pra dar uma volta. Sem problemas. Vou me aprontar. Ok, é comigo. Vamos lá, garoto. Espera! Não esquece o saquinho para o cocô. Ah, que nojo. Não quero isso. Ok, eu vou junto, então. Vamos logo com isso. Lá se vai o meu dia da preguiça. Que legal, né, garoto? O que houve? Certo, você tá fazendo as necessidades. Ei, todo mundo faz isso. O que foi que você comeu? Este é seu, querida. Você que queria um cachorro. Ok. Por que eu arrumo essas tarefas nojentas? Não quero encostar. Isso fede. Desculpe, não consigo. Não podemos deixar aí. Já sei! Posso usar sua piranha de cabelo. Posso juntar o cocô com isso. Veja e aprenda. Vou colocar dentro do saquinho. Então pegar o cocô. Assim não preciso tocar nele. Agora é só virar o saquinho. E tá pronto. Isso vai pro lixo. Com um cérebro e um bigode glorioso. E você tem sua piranha de volta. Vamos! Olha o que eu tenho! Vegetais lindos e deliciosos e um balde de frango frito. Vou degustar isso. Sente o aroma dos temperos. O que é isso? Precisamos conversar. Você ganha o frango e eu ganho isso? Ei, eu não faço as regras. Sério, olha o cartaz. Tá vendo algum frango frito aqui? Fala sério! Já sei. Acho que devemos jogar um jogo. Espera. Eu gosto de um bom desafio. Se eu ganhar, trocamos as comidas. Adoro essas disputas. Tá valendo. Peguei o chantilly. Você vai se arrepender por isso. Sim, sim. Que seja. Ok, tá pronto. Aqui vai. Isso é muito empolgante. Tô com um bom pressentimento, hein? Ufa, nada. É sorte de principiante. Minha vez. E nada vai acontecer. Não!
Eba, ganhei! Uhul! Não foi justo. Você sempre diz isso. Agora me dá o frango. Agora sim. Tá certo, os temperos têm um cheiro delicioso. Ei, espera. Vamos jogar outra partida. Ah, tô de boa assim. Valeu a tentativa. Odeio legumes. Eco. Não, não! Uau! Madison, você caiu da cama de novo? Como ela ainda pode estar dormindo? Pronto. Ainda bem que tenho a solução perfeita. Isso vai mantê-la no lugar e acabar com as quedas desagradáveis. O quê? Como ela fez isso? Acontece todas as noites. Mas acho que sei o que fazer. Vou colocar espaguetes de piscina ao longo da borda da cama. Faço um corte neles para que deslizem para o lugar certo. Quando a Madison rolar, a espuma vai funcionar como uma proteção. E ela não vai mais cair. Fico bem feliz que funcionou. Agora é melhor eu ficar quieto. Eu já saí? Certeza que hoje é o meu dia. O que há de errado com isso? Espera. O quê? Ah! Um rato? E agora, o que eu faço? Se eu tivesse um mouse novo... Ah, os Meebles 3000. Tão bom. Acho que tenho o suficiente para comprar. Oh, vejo grana. Mas acho que um real não dá. Vou ter que resolver com minhas próprias mãos. Vai ser ótimo! Tô indo! Quem precisa de dinheiro pra conseguir o que quer? Ah, tudo que é necessário tá nessa caixa. Vou recortar aqui. Alguns nós ali. Quase lá. Eu lhes apresento... meu próprio Meebles 3000. Olha essa belezura. São um gênio ou não? Esses zumbis não têm a menor chance. Ei, não tá clicando direito. Não me atrapalhe agora. Coloque no lixo. Que irritante. O Meebles 3000. Agora sim. Nunca subestime um bom equipamento. Esse cara tá com sede de jogo. Parabéns pra mim, hein? Feliz aniversário, filha. Obrigada, pai. Que legal. Espero que você goste. Uau, tá brincando. Um pirulito só pra mim? Mal posso esperar pra provar. Obrigada, pai. Amei. Eu procurei por ele em toda parte. Tinha que ser o certo. É do meu sabor preferido. Como você adivinhou? Sunny, não! Cuidado! Não! Faça alguma coisa, por favor! Peguei! Peraí. Tive uma ideia, mas preciso de alguns balões. Vamos. Vou amarrar os fios dos balões no cabo do pirulito. Isso vai mantê-lo em segurança. Uau, sou um gênio! Lá vai! Nossa, veja só isso! Obrigada, pai! Faz parte do meu trabalho. Se eu soltar, ele não vai cair! Tá flutuando! Vem, pai, vamos lá fora! Esse é o melhor aniversário que eu já tive! Veja só isso! O que você tá fazendo? Ele vai voltar, né? Tchau, pirulito! Tchau, faça um bom passeio! Uma tigela de minhocas de goma só pra mim. Vou comer tudo. O papai chegou. Quer ver um pouco de mágica? Que maravilha! Prepare-se para se surpreender. Use isso. Basta balançar minha varinha mágica e colocar a tigela debaixo do meu chapéu. Uau! Bala desaparecidos. E ela sumiu! Uau! Agora traga de volta! Essa é a parte mais difícil! Voltícios! Pai! Isso é cocô! Quero minhas minhocas de goma! Eu disse que era difícil! Aparícios retornios! Ah,
Ai, não quero isso. Desculpe, filha. Deve estar quebrada. Balinhas, minhocos, retorne-os. Hã? Sinto muito, filha. Mas eu queria tanto comê-las. Oh, estraguei tudo. Acho que já sei como dar um jeito nisso. Vou consertar, prometo. Comece abrindo a garrafa de refrigerante. Depois você precisa de uma colher cheia de gelatina. Jogue a gelatina dentro da garrafa de refrigerante. Agite a garrafa até a gelatina se dissolver. Agora, coloque alguns canudinhos dentro de um copo. Despeje a mistura de refrigerante dentro do copo e os canudinhos se encherão de refrigerante. Deixe o copo de lado para descansar. Em seguida, você vai precisar de uma tigela vazia e de uma varinha mágica. Se não tiver a varinha, corte os canudinhos e coloque as minhocas de goma dentro da tigela. Veja só o que eu trouxe! O que acha? São minhocas de goma? O cheiro é bom. Acho que vou provar. São boas! Fico feliz. Esse desenho ficou ótimo. Aqui está um lanchinho, filha. É legal, saudável e saboroso. O que é isso? Eu quero bala. Bem, ok. Vamos ver o que eu posso fazer. Ah, isso deve dar. Mas só uma. Aqui está, Sunny. Mas só uma balinha, tá? Obrigada, pai. Pegue uma uva primeiro. Tá bom. Boa, menina. Tá. Como se eu fosse comer isso. Eu quero mais uma. Que bala deliciosa. O papai nunca vai descobrir. Eu vou pegar só mais algumas. Elas são gostosas demais. Não, comi tudo. O papai vai ficar uma fera. O que foi que eu fiz? Preciso pensar em alguma coisa. Já sei o que fazer. Ok, uvas, não gosto de vocês, mas precisamos trabalhar juntas. Retire a bala da embalagem e a substitua por uma uva. Enrole a embalagem na uva. Depois, torça as pontas para fechar. Faça isso com as outras embalagens até encher a tigela. Parece bastante convincente. Vou voltar com a tigela para o armário. Ah, não! O papai tá voltando! Haja naturalmente! O que está acontecendo por aqui? Uau! Você comeu todas as uvas? Boa menina! Eu disse que eram deliciosas! Já volto! A Sunny merece ganhar mais uma balinha. Vou dar mais uma pra ela. Você comeu todas as uvas, então pode comer mais uma bala. Nossa, obrigada! Sabe, acho que vou comer uma também. Ah, não! Por favor, não! Não gosto muito de bala. Ufa! O que eu vou fazer com isso? E já! Oi, pessoal! Hoje estou na cozinha preparando uma coisa bem gostosa. Parece incrível, não? Sou um cozinheiro maravilhoso. Nenhuma curtida? O que eu tô fazendo de errado? Hey, Jake, tá tudo bem? O que aconteceu? Ninguém gosta dos meus vídeos. Deixa eu ver. Ixi, isso não é bom. Sinto muito, filho. Eu pensei que estava fazendo certo. Acho que posso ajudar. Já sei o que fazer. Confie em mim. Eu só preciso deste poppet e de alguns marshmallows. Vou encher o poppet com os marshmallows. E esse é o último. Preenchi um saco de confeitar com creme de chocolate e vou espremê-lo para cobrir todo o poppet. Preciso garantir que nada fique sem cobrir. Agora é só deixar secar. Ficou bom! Vou virar e tirá-lo do poppet. Vamos tentar de novo. Veja só isso, Jay. O quê? Uau, mãe! Como você fez isso? Isso é incrível! Agora eles me amam! E eu também, filho. Pode ficar com isso. Sério? Valeu! O gosto tá ótimo!
Isso tá muito bom. Eu poderia comer isso o dia todo. Eu fiz uma coisa também. Ficou perfeito. Parece delicioso. O que é isso? Não! Me dá isso! Hã? Pra onde ele foi? Você não pode comer areia. Peraí. Toma, pegue isso. Obrigada, pai. Oh, essa foi por pouco. O que é isso dentro do meu bolso? Tive uma ideia. Tcharam! Sejam bem-vindos à cozinha do papai. Tem um liquidificador e um monte de biscoitos. Vamos cozinhar. Vou colocar os biscoitos dentro do liquidificador. Agora vamos bater. Veja como está ficando. Que cheirinho bom. Agora vou despejar no prato. Acho que isso dá. Mais um prato clássico do papai. Au revoir. Hey, Sunny. Trouxe uma coisa pra você. Ah, me dá. Aqui está. Parece areia. E eu posso comer. Gostei. Certo, turma. Quem quer me ajudar aqui? Vamos ver. O quê? Eu sou o único aqui hoje. Quem mais além de mim? Certo, você. Claro. Tenho certeza de que você está pronto para o desafio. Vou dar o meu melhor, prof. Você nunca me decepciona. Ok. Oh, isso é interessante. Mas não precisa se preocupar. Só precisa de alguns ajustes. Agora, por que não tenta outra vez? Tá bem, eu acho. Não sei o que há de tão difícil nisso. É pra traçar as letras assim, né? Vou tirar um A. Aqui é um 4. E depois mais um. Parece que acabei. Ups, um pequeno erro aqui. Tará! Oh, meu Deus! Odeio fazer isso, mas... Acho que isso deve me ajudar. Pra você, prof. Bem... Vamos tentar mais uma vez. Vamos ver. Acho que encontrei uma solução para o problema. Não preciso disso. Vai servir. Sim. Vamos começar com um grande retângulo. Desenhe os números de um lado. Já voltei. Use isso. Não preciso. Desculpa, esqueci um detalhe. Primeiro salpico um pouco de brilho. Veja como ganhou destaque. E agora temos números bonitos, não? Uau! Gostei desse brilho! Então vamos tentar mais uma vez, certo? Você sabe o que fazer. Se liga na magia! Suave como uma... Você não concorda? Agora vamos tirar o stencil e veja que beleza! Esses números são irados. Sabe o que isso significa? Nota máxima. É isso aí, eu mereço. Uhul! Hora de me aprontar pra escola. Vou dar uma volta de mochila. Feito! Estou pronta. Pai! Pai! Estou pronta pra ir pra escola. Ok, estou aqui. Vou te levantar. Pronta? Segura firme! Uhul! É muito divertido! Eu amo voltas de mochila! Ai, que dia lindo, não é? Espere, como viemos parar aqui? Eu devo ter pegado um caminho errado. Gosto mais do seu cabelo. Querida, olha o que eu comprei pra você. Canetinhas novas. Oba, obrigada, mamãe! Eu amo canetinhas! Oh, duas verdes! Vou começar com essa primeiro. Eu sou muito boa em desenhar. Deveria ganhar um troféu. Vou usar todas as cores agora. É como um arco-íris. Eu adoro arco-íris. Oba, azul! E eu posso soletrar meu nome com a vermelha. Por que tem tantas tampinhas? Eu não quero. Vou tirar todas as tampinhas.
sei. Por que essa canetinha não funciona? Mãe! Mãe! Mamãe! Olha, as canetinhas não estão funcionando. Conserte-as. O quê? Mas elas são novas. Eu acabei de comprar. Deixa eu ver. O que está acontecendo com essas canetinhas? Ok, vem comigo. Vou ver o que posso fazer. Tá vendo? Nenhuma delas funciona. Ah, entendi. Você tirou as tampinhas de todas. Sem as tampinhas, elas vão secar. Tá vendo, Eva? Você precisa manter fechadas quando não estiver usando. Ah, ok. Mantenha as tampinhas fechadas. Vamos ver. Onde estão as outras tampinhas? Eva, onde você as colocou? Aqui tem uma. E aqui outra também. Elas estão por todo lugar. Como uma garotinha consegue fazer tanta bagunça? O bom é que ela é muito fofa. Eu queria que houvesse um jeito de ajudá-la a ser mais organizada. Ei, a fita! Isso me deu uma grande ideia. Aqui vou eu. Vou começar com uma boa tira de fita. Deve ser suficiente. Então vou precisar das canetinhas, é claro. Posso alinhá-las sobre a fita. Então posso dobrar o resto da fita sobre elas. Vai ficar ótimo! Eu sabia! Ok, querida, olha isso. Agora você não vai mais perder suas tampinhas. Elas estão todas juntas, ok? Aqui está. Oba, olha! As canetinhas estão funcionando de novo. Eu fiz uma flor roxa e um coração verde. Oh, você é uma pequena artista maravilhosa. Brum! Brum! Vamos ver. Já coloquei o suficiente desses brinquedos na mochila? Ah, não posso esquecer do chapéu dele e do meu livro também. E lencinhos umedecidos, caso ele se suje. Ah, já está cheia. Vamos, entre. Eu sei que você cabe. Ótimo. Bem, e agora? Com o que ele está brincando ali, hein? Ei, mãe, isso era meu. Ok, deixa eu só tirar esse brinquedo da embalagem. E agora que está vazia, posso encher com lencinhos. É uma embalagem pequena, mas os lenços dão para dobrar pequenininhos. Prontinho, deve ser suficiente. E agora ocupa bem menos espaço. Ei, mãe, olha o que eu consigo fazer. Eu tenho cara de salgadinho. Ah, sim, bem espertinho. Muito bem. Espera um segundo, deixa eu pegar meus lencinhos. É uma das coisas mais inteligentes que fiz recentemente. Pronto, a mamãe só quer limpar um pouco seu rosto. Isso, limpinho, bem como eu gosto. Ah, que tarde ótima. Minha nossa! Oh, olha, querido! Patos! Mãe! Você me fez derramar! Minha nossa! Bem, não se preocupe com isso. Eu dou um jeito. Viu? Eu ainda tenho meus lenços. Prontinho. Eu acertei. Sua camiseta está bonita e limpa novamente. Agora, por que você não come maçã em vez de refrigerante? Pip, pip! Cuidado! Tô passando! O caminhão do Dino te pegou! Querido, o que você está fazendo aí? Querido? Ah, querido? A mamãe está fazendo uma pergunta. Minha nossa, suas mãos estão cobertas de sujeira. É, o bom é que eu ainda tenho esses lenços. Aqui, deixe-me limpar suas mãos. Vou dar uma esfregadinha. Pronto, agora você tem as mãos limpas novamente. Oba! Obrigado, mãe. Eu te amo mais que tudo. Deixa-me ver aqui. Onde vai isso? Oh, minha nossa. Olha todas essas facas. Eu não posso ter isso. E se meu pequeno anjo acaba entrando aqui? Ela poderia se machucar com esses utensílios. Oh, não, não, não. Não posso ter mesmo. Tenho que trancar tudo longe de onde ela possa encontrar. Ufa, assim está bem melhor. Agora ela estará segura. Ok, deixa-me só pegar alguns dos brinquedos dela aqui. Só um segundo. O canto dessa mesa está muito perigoso. É quase pior do que as facas. Ela pode bater neles. Oh, não. Não com os pequenos joelhos dela. Eu não quero que essa mesa faça chorar. Minha nossa. Não, não creio. Não mesmo. Eu não quero ter uma máquina mortífera na minha casa. Pronto. As almofadas ficaram lindas e seguras nos cantos. Eles não estão mais perigosos. E ela ficará segura com certeza. Não posso esquecer de trancar a porta. Espere! As tomadas! As tomadas da casa! Não! O que ela está fazendo? Vai se machucar! Não, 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 não! Não com o meu bebê! Para daí! Você nunca deve colocar nada nas tomadas! Ah, e olha só pra você! Está uma sujeira! Aqui, deixe-me tentar te limpar! Ah, o que eu devo fazer com você? Ei, espera um segundo! A tampa desses lenços umedecidos pode ser a solução! Sim, com certeza vem junto! Eu vou precisar fazer algumas alterações. Pronto, vou só tirar a tampa e colar sobre a tomada. Agora tem uma tampinha na parede. Isso deve manter seus dedinhos curiosos longe da tomada. Ok, comporte-se enquanto a mamãe está longe. Só um segundo.
ferro! Eu nunca vou conseguir sair de casa! Oba! É meu pop-it favorito! Amo borboletas! Minha nossa! Ela está se comportando como um anjo! Oh, oi! Não te vejo há tempo! Como você está? Bora! Vamos dar uma caminhada! Sim! Você está conseguindo! Acha que podemos caminhar ao redor do mundo? Oh, olha, boneca! Uma piscina! Eu amo nadar! Oh, tá com sede? Tome alguma coisa! Aqui! Que tal? Está bom? Olha, ela está ali! Não posso acreditar em como ela cresceu desde a última vez que a vi. Boneca, isso não está mais divertido. Ah, olha aquilo. Tem uma bola ali. Uma bola é bem boa também. Eu amei! Ela é vermelha e azul. Ei, volta aqui, bola. Para de rolar, eu quero brincar com você. Uou, bola. Olha a altura dessa árvore. Ela vai muito, mas muito pra cima. É a melhor árvore de todas. Árvore, árvore, aposto que eu posso te chacoalhar. Tô só brincando. Estou absolutamente obcecada por este livro. Hã? Espera, onde ela foi? Onde está? Não, não, não. Ela desapareceu. Não está em nenhum lugar por aqui. Aqui está a boneca dela. Mas ela leva sempre pra todo lugar. Onde ela está? Ah, com licença. Olá, você viu uma garotinha por aqui? Ela é assim, muito fofa. Ai, sentimos muito. Não a vimos por aqui. Onde ela poderia ter ido? Ah, meu telefone. Alô? Sim, sim. Minha nossa, muito obrigada. Oh, onde ela está? Oh, meu anjo, minha querida. A mamãe estava te procurando por todos os lugares. Oi, mamãe. Oh, muito obrigada por trazê-la de volta. Como você me achou? Ah, ela tem aquela pulseira. Eu só liguei para o número que está nela. Ah, minha nossa, eu esqueci que havia feito aquela pulseira. Peguei uma linha de pesca e depois algumas miçangas. Coloquei alguns corações para deixar bonitinha. E então meu número de telefone. Por fim, o nome dela também. E mais alguns corações. Bem, muito obrigada por me devolver a Annie. Tenha um bom dia. Agora diga tchau para a sua heroína, Annie. Aqui está. Eu fiz um lanche lindo e saudável para você. Não, eu não quero isso. Que nojo. Eu quero um hambúrguer. Minha nossa. Bem, não vai poder. Você terá que comer isso. Aqui está. Experimente. Eu sei que você vai gostar. Eu disse não. Eu quero hambúrguer. Bem, veremos. Olha, aqui vai a maçã. Aqui está! Abra a boca bem grande e dê uma mordida! Vamos, querida! Você ama maçã! É sua fruta favorita! Ok, bem, que tal esse delicioso chocolate? Aqui vai! Uau! Eu amo chocolate! Oba, eu quero! Tá chegando cada vez mais perto! Não, eu disse que não queria maçã! Ah, ok, vamos tentar isso! Olha o que eu tenho, Annie! Está certo! O Sr. Barrington veio te visitar! Aqui está! Agora dê um abração nele! Perfeito, ela está totalmente distraída. Vou só esconder isso dentro. Hã? Não, eu não quero isso. Nada de maçã. Oh, ela está realmente testando minha paciência com isso. Deve ter algo que eu possa fazer. Ela disse que quer um hambúrguer. Entendi. De jeito nenhum ela vai me enganar dessa vez. Hora de começar a fazer um hambúrguer de frutas para ela. A maçã será o pão, o kiwi a alface. Uma fatia de pêssego vai ser a carne. E os morangos e as bananas como condimentos. Eu posso até fazer algumas batatas fritas de maçã. Querida, fiz um hambúrguer, bem como você queria. Uau! Um hambúrguer todinho só pra mim! E batatas fritas também! Batatas fritas são minha comida favorita! Oba! Hora do hambúrguer! Delícia! É o melhor hambúrguer de todos! Essa é minha garota. Calçados? Nossa, aqui tem tantas coisas legais! Esses sapatos são lindos. Gostaria de saber quanto custam. O quê? Tudo isso? Eles podem voltar pro lugar. Acho que preciso saber quanto dinheiro eu tenho. Esses óculos ficariam maravilhosos em você. Uau, tão chique. Uau, dê uma olhada. Acabaram de chegar de Paris. Vai em frente, você sabe o que quer. Posso? Vou ficar rico. Acho que não precisarão mais dessa caixa. Ou seja, agora é minha. Vou cortar a caixa em diferentes formatos. Preciso da minha pistola de cola quente. Recorto o formato de um sapato e colo uma tira de papelão ao redor. Assim. Em seguida, insiro essa peça. Vou usar a cola para que fique no lugar. Preciso cobrir os dedos dos pés. Ei, parece muito bom! Está na hora de acrescentar uma língua. Faço furos no papelão. E faço o mesmo ao longo da lateral. Serão para os cadarços. Já posso pintar. Depois posso passar o cadarço. Esses cadarços rosas são bonitos. Gosto dessa jaqueta.
Uau, veja aquele tênis. Onde será que ela comprou? Preciso ver mais de perto. Nossa, adorei seus pisantes. Quer comprar os meus tênis? Quero dizer, eles são exclusivos. Melhor ainda, pago o que for preciso. Bem, se você colocar dessa forma, meus amigos vão ficar com tanta inveja. Eles são exatamente o que eu queria. E posso sair para fazer compras. Começando por esses sapatos. Sim! Você está com o pagamento atrasado. Ah, espere. Talvez eu tenha um pouco de dinheiro. Ah, aceita uns fios? Desculpe, é tudo que eu tenho. Não, já chega. Cai fora daqui. Imagina, fios. É ultrajante. Acho que você precisa procurar outro lugar para viver. Não deve ser muito difícil de vender. Amo o meu trabalho. Sou uma pessoa do povo, sabe? Não me lembro dessas placas. O que aconteceu aqui? A casa está à venda? Como? Estamos sendo despejadas? O que está havendo? Isso não vai acontecer. Oh, temos tanta tralha. Ok, e agora? Mãe, o que é isso? Ah, você viu, hein? Temos que mudar de casa? Nada pode ser pior. Espera um segundo. Acho que sim o que fazer. Só precisamos dessas caixas. Vou colocar essa exatamente aqui. Também preciso da minha pistola de cola quente. Cubro a parte superior da caixa com cola. E colo uma segunda caixa aqui. Deito as duas de lado. Para empilhar mais caixas. Agora preciso deste tubo de papelão. Passo a cola ao longo de toda a lateral. Isso deve ser suficiente. Pressiono o tubo sobre a cola. Ainda está faltando algo. Já sei. Este será o telhado. Encaixou perfeitamente. A seguir, preciso decorar. São os pequenos detalhes que fazem a diferença. Agora vou revestir o telhado. Fiz este limão de papelão. E também esses pompons. Quero que fique divertida e bem colorida. Esse é o toque final. Minha própria banca de limonada. Oh, quase esqueci. Preciso de limonada. Acho que é tudo. Estou tão feliz com isso. Está na hora de inaugurar. Estamos abertos para negócios. Só preciso dos clientes. Oh, está tão quente. Olá, me dá um copo. É exatamente disso que eu preciso. Estou tão feliz por estarmos juntas. Uau, eu adoro limonada. Vamos nessa. Dois copos, por favor. Vamos, pega o dinheiro. Saiam da frente. Eu também quero. Ok. Yay. Uau, eu sou rica. Mamãe, olha, eu sou uma empresária. Roubar um banco não é um bom modelo de negócio. Venha, vou mostrar a você. Abri uma banca de limonada. Uau, estou tão orgulhosa de você. Você é incrível. Espere, você tem alguns clientes. Tem muito trabalho pela frente. Vai ser um dia movimentado. Quem é o próximo? Quase pronta para a escola. Tenha um bom dia, querida. Espera. Quase esqueci. Pelo menos ela já foi. Agora posso me trocar. Chega de roupa sem graça. Ah, agora sim. Finalmente posso ser eu mesma. Amo esse tom de batom. Lexi? Mãe? Eu posso explicar. É bom que seja uma boa desculpa. Hã? Tô atrasada. Espera, que horas são? Ufa, é domingo. Posso ficar de preguiça na cama. Ah, isso que é vida. Nada como meu café da manhã. Hora de começar a faxina. Eu amo essa música. Que barulho é esse? Lá, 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 faxina de domingo. É a melhor parte da semana. Nada como uma boa limpeza. Para com isso! Espera, funcionou? Agora posso fazer meu soninho da beleza. Tô empolgada. É o dia perfeito pra fazer as coisas da casa. Ah, toma essa! É uma ótima maneira de acabar com o estresse. Não tá funcionando. Tenho que pensar. Aham, já sei. É disso que eu preciso. Nada vai me impedir. Sou uma máquina de furar. Oh, yeah! Não, fala sério.
tem que fazer isso. E agora? Uhul! A sala tá impecável! Pronto, tudo feito. Mais um bom trabalho. Ufa, cheguei a suar. Hora de uma sonequinha. Até que enfim! Agora posso me arrumar. Shh, bem quietinha. Não acorda, por favor. Imóvel. Consegui! Vou pegar minhas chaves. Nada de movimentos bruscos. Ups! Por favor, não acorda. Dormindo como um bebê. Ok, tenho que ir. Até mais. Indo a algum lugar? Ah, mãe, isso é só um sonho. Mas acho que você esqueceu algo. Mas mãe... Estudar é chato. Tá quase na hora do meu encontro. Que emoção! Oh, ele chegou! Oi, meu bem! Oi, são pra você. Quem é esse? Mãe! Deixa eu olhar bem. Oi. Ele tem mau gosto pra moda. Mãe, tá me fazendo passar vergonha. Espera, essas flores não são estranhas. Você acabou com o meu jardim. Saia já daqui. Ok. Acho que ainda temos um encontro. Vamos. Tchau, mãe. É melhor ficar de olho neles. Obrigada pelas flores. São lindas. Não tanto quanto você. Aquela é sua mãe? Né, não pode ser. Meu disfarce tá funcionando. Nunca irão desconfiar. O que eles estão fazendo? Você tá incrível. Que lindas palavras. O que foi isso? Não sei, mas doeu. Vou fingir podar essa árvore. Olha essas folhas, vergonhosas. Espera, não acredito. Eu amo passar o tempo contigo. Não fique muito à vontade, amigão. Eles estão muito perto um do outro. Quem limpa esse parque? Tá uma desgraça. Agora é o momento perfeito. Não, não é. Hã? Tem alguma coisa na árvore. O que tá acontecendo ali em cima? Tem folhas por tudo. Posso ver tudo. Mãe! Bom, que aconchegante. Uau, olha isso. Lexi, olha o que eu ganhei. Uma festa anos 80? Né, não é muito a minha praia. Vamos, vai ser divertido. Temos que nos arrumar. O que você tá vestindo? Eu tô bem, o que você tá usando? Não é anos 80. É lindo. Temos que dar um jeito nisso. Vamos. Tô ficando tonta. Que tal? Agora sim. Me sinto estranha. Tá maravilhosa. Se você diz... Uhul! Bora dançar. Precisamos... Saca esses passos. O que você tá fazendo? Oh, yeah! Pelo menos a mãe tá se divertindo. Vem cá. Relaxa, vamos curtir. Claro. Sabe, nem é tão ruim. Isso aí, Lexi. Que tal, mãe? Tô me divertindo demais. Sou o melhor dançarino. Você tinha que estar lá. Foi surreal. Temos que sair mais.
Sim, vamos sair pra almoçar um dia. Eu vi o vestido mais lindo de todos, mas a mãe não vai liberar o cartão de crédito dela. Espera, te ligo de volta. O que é aquilo? O que eles estão fazendo lá? Eu tô vendo coisas? Mãe? Não pode ser real. Isso não vai dar coisa boa. Oh, odeio passar roupa. Ok, bora lá. Sabe, isso não é tão difícil. Na verdade, tá até indo bem. Ok, essa tá pronta. Parece que não acaba nunca. Não posso deixar nenhum vinco. Continuando. É até meio hipnótico. Como a mamãe gosta disso? É muito chato. Quanta roupa! Quase pronto. Ok, acho que deu. A última. Achei que tinha dobrado elas. O que vou fazer agora? Tô sem tempo. Quero que me envie os documentos o mais tardar até a noite. Espera. O que houve aqui? Oi, mãe. Eu passei roupa. Ou tipo isso. Oh, eu tenho que fazer tudo. Olha essa bagunça. Eu te pedi pra fazer uma coisa. Sai da frente. Vou fazer eu mesma. E ainda tenho meu trabalho pra fazer. Ah, ok, ok. Entendido. Não, pode enviar agora. Recebi, obrigada. Acho que isso é tudo. Preciso de um café. Como pode isso? É incrível! Uau! Vamos brincar, unicórnio. Eu não tenho paraquedas. O que tá acontecendo aqui? Lexi, tá acordada? Aham! Você não me engana. Já conheço todos os seus truques. Não me engana. Psst. Lexi. Já sei. Isso irá provar que o seu sono é fingido. Ai. Isso é trabalho para minha lanterna. Mãe, o que você tá fazendo? Eu sabia. Por que você não tá dormindo? É hora de descansar, mocinha. Vá dormir agora. Ela tá maluca. Mãe! Tô de olho em você, Lexi. Preciso de um lugar só meu. Ei, aposto que consigo fazer uma omelete com esses ovos. Tcharã! Que tal, hein? Mais um ovo chegando. Só tenho mais uma chance. Filho, não! Abaixe esse taco. Ok, tá vendo este ovo? As cascas ficam do lado de fora da frigideira. A prática faz a perfeição. Cara, tô enjoado destes lanches. Blé, tá sem graça mesmo. Ei, que tal dar uma olhada ali dentro? A mamãe reabastece a geladeira de vez em quando. Viu só? Isso não estava aqui hoje de manhã. Vamos devorar! Quantas fatias será que ele tem? Cuidado com ele, tá? Colheres prontas! Isso vai ser incrível! Ah, reconfortante, não é mesmo? Espera, tem um bilhete aqui embaixo. Bolo pra mamãe? O que foi que a gente fez? Será que a gente consegue fazer outro bolo? Com marshmallow? E chocolate, acho que dá. É só forrar o fundo da forma com quadradinhos do chocolate. Depois vamos colocar os marshmallows gigantes. E por último, mas não menos importante, levamos ao forno por um tempinho. Até daqui a pouco! Assim que começar a corar, pode tirar do forno. Cuidado, tá super quente. Bem, ficou bonito. A mamãe vai adorar. Ela já chegou. Ah! Oi, filho. Oh, você se lembrou do meu aniversário? Toma, use isto.
Nossa, que bolo criativo! Um creme com chocolate. Tão cremoso e quentinho. Nunca comi algo tão gostoso. Amei! Você é o melhor filho do mundo. Te amo! Ufa! Aê! Estou louca pra provar essa nossa invenção. Limonada, 5 centavos. Geladinha, feita na hora. Venha comprar a sua. Oi, pessoal. Venham, tem pra todo mundo. Nossa, vocês estão com sede, hein? Bom apetite. Acabou tão rápido. Não restou uma gotinha sequer. O que vou vender agora? O que foi, filha? Meu produto esgotou. Oh, que situação. Mas talvez você possa trocar o sabor do suco. Está vendo esta melancia? Enfie esta coisinha aqui na casca dela. Depois retire. Este furo é para conectar uma torneira, viu só? Agora é só colocar a torneira e pronto. Encaixou perfeitamente. Agora use uma faca para cortar um quadrado em cima dela. E use esse triturador para transformar a polpa em suco. Dá pra ver toda a polpa aqui dentro. E agora vem a parte divertida. Um copo de suco de melancia, por favor. Não tem como ser mais fresco que isso. E agora, recompensa por esse trabalho duro. Ah, agora só precisamos mudar a placa. Agora sim. Ok, pode chamar os fregueses. Tem pra todo mundo. Nossa, ainda bem que esta manta é grande. Deu outra cara pro sofá, viu só? Legal. Opa. Tudo certo, agora precisamos escurecer o ambiente. Nossa noite de cinema 3D está oficialmente começando. Legal. Não, desligada. Assim é melhor. Parece que ela está tendo algum problema, né? Obrigada pela pipoca, pai. Hã? O que tem errado com essa coisa? Betty, que cara amarrada é essa? Salgada. Você e seu paladar infantil. Nossa noite de cinema está arruinada. Oh. Caramba, Betty. Quer algo doce? Não. Então tá. Ela sempre foi chata pra comer. Mas posso fazer uma pipoca especial. Mas em vez de micro-ondas, vou usar uma panela e um fogão mesmo. Este é só o primeiro passo. Como ela adora um docinho, vou jogar estes caramelos no meio. E agora vamos deixar o calor fazer sua mágica. Oh, já está acontecendo. Esse óleo espirra bastante. Mas isso quer dizer que está dando certo. E antes do que você imagina, teremos uma pipoca de verdade. E daquelas caramelizadas. O cheiro está ótimo. Ei, Betty? Ela já dormiu? Oh, que pena. Acho que sobra mais pra mim. Que delícia. Como é que se abre essa coisa? Está amassando todo. Credo, é peludo. É como lamber um gato. Talvez seja melhor usar a faca. Até agora, tudo certo. Mas estou cortando a fruta toda. Não sobrou nada para comer. Não adianta. Sou o pior cozinheiro de todos os tempos. Filho? O que está acontecendo aí? Você está chorando? O Kiwi me odeia. Oh, bem, vamos dar um jeito nisso. Deixe-me pensar. Está vendo isto? Pegue sua faca e corte ele assim. Depois, parta ao meio de novo. E faça isso com o outro lado também. Agora, empurre a fatia contra a borda de um copo até a casca se separar da fruta. E a polpa vai cair dentro do copo. Tudo pronto, viu? Mãe, você é um gênio! Nossa, essa fruta é escorregadia, hein? Uau! Bem, infelizmente não caiu. Mas talvez seja melhor usar um garfo. Tcharam!
Oh, ok. Obrigado. Que gostoso. Você é meu pequeno kiwi, filho. Aqui está, David. Eca, isso parece uma poça de lama. Não, vamos lá, faz bem pra saúde. Prove. Sei não, mãe. Que nojo. Não posso comer isso. É só um monte de meleca. Posso comer aquele bolo ali? Gosto mais dele. Tem tanta cobertura. Não, claro que não. Já sei, você sempre gostou de laranjas. Mas não é melhor que um bolo confeitado, mãe. Não, obrigado. Talvez eu tenha mais alguma coisa. Iogurte proteico? Veja o que eu tenho pra você, David. Ah, sei não. Acho que não vou gostar disso. Espera. Acho que tenho uma ideia melhor. Só vai levar um tempinho para preparar. Descasque algumas laranjas. Depois coloque elas em um espetinho de madeira. Coloque o espetinho dentro de um copo grande como este. Agora despeje seu iogurte preferido dentro. Este aqui vai ficar ótimo com a laranja. E você pode colocar quantos sabores quiser. Está quase cheio. Agora leve à geladeira por um tempo. E dentro de meia hora, você terá um lanche saudável e saboroso. Coloque ele sobre uma tábua e tire-o do copo. Deve ficar assim. Depois, corte-o em fatias. Ficou lindo, não? É como ter um doce, só que sem aquele monte de açúcar. Isso é o meu café da manhã? Agora você tá falando a minha língua. O cheiro tá ótimo. Aposto que consigo apertar todos em 2 segundos. Você foi ao supermercado? E trouxe seu doce preferido. Sorvete de baunilha. Vamos ver. Trouxe outras coisas também. Esta é a única coisa que importa pra mim. Mas ele não é mole desse jeito, é? Ah, tá igual uma sopa de sorvete. Ah, não! Ah, por favor, não chore. Me dá, vou consertar pra você. Ei, posso usar seu brinquedo? Acho que já sei o que fazer. Coloque as nozes de sua preferência em todos os purinhos do Poppet. Depois, despeje o sorvete derretido em cima. Você pode usar o sabor que mais gostar. O importante é cobrir tudo. Perfeito. Agora, leve tudo ao congelador com cuidado. Tente não derramar. Agora, vamos esperar 10 minutos. Prontinho. Desenforme usando um prato assim. Viu só? Oh, isso ficou maravilhoso, papai! Uhul! Espera! Quase me esqueci da melhor parte. Você gosta de calda de chocolate, né? Pronto, aqui está. Você sempre arrasa, pai. Acho que usei todas as nozes. Não sobrou nada pra mim. Poxa. É como estar em um sonho. Que bom que gostou, filha. Aqui está seu macarrão saboroso, querida. Lembre que você precisa comer tudo. Pode contar comigo, pai. Pronta pra fazer isso, boneca? Uau, você dança muito bem. Tão graciosa. Eu gostaria de poder me movimentar assim. Como você não está tonta? Acho que isso é suficiente. Só de olhar pra você, fiquei com fome. Gostoso. Esse macarrão é muito bom. Ok, boneca, é a sua vez. Não pare de girar. Finalmente em casa. Esse jogo de futebol foi intenso. Preciso descansar. Ah, isso é bom. Hora de tirar um cochilo. Espere, isso é queijo? Ele arde nas narinas. Acho que encontrei a culpada. Precisamos tirar essa coisa. Não posso deixar a mãe dela ver isso. Oh, vamos. Tá brincando comigo. Um inseto? Você sabe que eu disse nada de animais de estimação. Quem sabe o que vou encontrar aqui embaixo? Esse é o pior. É nojento. Como? Na verdade, eu não quero saber. Eu sei como consertar isso. Você vem comigo. Enchi uma meia com sabão. Vou me certificar de cobrir os pés da Betty com isso. Depois posso usar essa bota de borracha pra limpar tudo. Deve dar um bom enxágue.
Espero que a água esteja boa e morna. Isso deve ser suficiente. E agora vamos voltar pra cama. Uau, não tem mais sujeira! Eles estão impecáveis! Vou me certificar que a Beth esteja bem acomodada. Assim está melhor. Durma bem, querida. Que dia! Vamos sair daqui. Shh, não acorde o gigante. É hora de brincar. Vamos fazer isso. Não, não faça isso. Eu sei o que eu tô fazendo. Apenas me deixe fazer meu trabalho. Cuidado. Uhul! Conseguimos! Toca aqui, amiga. Isso é fantástico. Eu me sinto tão viva. Não me deixe cair. Uou, a sala tá girando. Subindo. Não deveríamos, não é? Vamos, vai ser divertido. A Beth não vai ter ideia do que aconteceu. Acho que ela precisava de uma transformação. Isso vai ajudá-la a brilhar. Uau, nosso trabalho aqui está concluído. Excelente. Vamos, a noite ainda é uma criança. É hora de pegar a estrada. Eu sempre quis fazer isso. Segura firme. Isso pode ficar um pouco confuso. Não tenho carteira de motorista. Espere, agora você me diz. Minha nossa, isso é incrível. Uou, mais rápido, mais rápido. Vamos, acelere. Você ainda não viu nada. Ah, sim, é disso que eu tô falando. Vou vomitar. E tô adorando. Não quero que essa noite termine. É melhor voltarmos pra cama. Sim, tô muito cansada. Não sou mais tão jovem quanto costumava ser. Lembra quando podíamos nos divertir a noite toda? Sim, bons tempos. Já é de manhã? Eu tive os sonhos mais malucos. Sonhei que minhas bonecas estavam vivas. Espera, o que é isso? Como foi? O que aconteceu ontem à noite? Foi um sonho, né? Do que eu tô falando? É claro que foi. É melhor eu lavar isso. Vai, vai! Não, não passe a bola. Oh, por que eles fariam isso? Ei, papai, vamos jogar! Agora não, querida. O grande jogo começou. Vamos, nós nunca jogamos. Você viu a previsão do tempo? Você não pode ir lá fora. É uma tempestade. Quando você coloca as coisas dessa forma... Eu estava tão ansiosa por isso. Desculpe, querida. Talvez na próxima vez. Oh, perdi um gol. O papai passa mais tempo vendo esportes do que comigo. É muito injusto. Acho que vou brincar com a parede. De novo. Boa pegada. Dá uma olhada nisso, pai. Beth, dispara! E erra! Cuidado! Bela jogada. Não tenho ideia de como isso aconteceu. Passa, passa a bola. Vai! Não! Isso vai deixar uma marca. O que aconteceu? Lembro de algo voando pelo ar e apaguei. Espere, olha essa bagunça. Eu não acredito nisso. Beth, você fez isso? Sua mãe vai ficar muito brava. Tudo arruinado. A Beth não tá aqui. Da próxima vez, brinque ao ar livre. Ainda está muito selvagem lá fora. Mas não tem problema. Você pode usar esse guarda-chuva. Talvez não. Isso deve ir pro lixo. Espere, tenho uma ótima ideia. Espere aí mesmo. Vou precisar fazer algumas modificações. Tesoura. Certo, aqui está. Boa sorte. Espero que isso funcione. Fita, rápido. Vamos, papai. Tá na mão. Acho que deve ser suficiente. Uau, é glorioso. Experimente. Isso é bom. Estamos combinando. Pronta pra jogar? Com certeza estou. Vamos fazer isso. Odeio trabalhar. É tão chato. Eu odeio lição de casa. Isso não tem fim. Que horas são? Estamos oficialmente de férias. Isso pode ir pro lixo. E eu não preciso usar essa camisa idiota. Sinta melhor. Finalmente posso ser eu mesmo. Você está comigo, Beth? Eu esperava que você dissesse isso. Adeus, trabalhos escolares. Tô muito feliz por tirar esse uniforme. Não é meu estilo. Fiquei esperando por esse momento o dia todo. Tô tão animada. Não preciso mais disso. Como eu estou? É melhor fazer minha mala. Eu tenho um essencial. É preciso levar doces nas férias. E creme de chocolate nunca é demais. Você está absolutamente certa. Acho que tô pronta. Espere um pouco. Eu quase esqueci. Você vem comigo, Ted. Hã? O que você disse? Você não tem nenhum short? Tô muito à frente de você. Dá uma olhada nisso. Você vai ficar muito na moda. Espero que tudo caiba aqui.
É um pouco apertado. Quase lá. Talvez você prenda a respiração, Ted. Vai pra lá. Não tá funcionando. Espere um pouco. Que roupas eu devo levar na mala? O papai tem muito espaço. Isso é perfeito. Ted, esse é o nosso pequeno segredo. O que você acha? Parece bem confortável. Entre! Você engordou? Pronto. Tenho que ir. Vou levar tudo isso. O que o Ted tá fazendo na minha mala? Não tenho ideia do que você tá falando. Vamos, vamos lá. Eu sei o que fazer. Vamos colocar o Ted nesse saco. Em seguida, selo a parte superior. Depois, precisamos do aspirador. Eu adoro essa parte. Uso o aspirador para sugar o ar da bolsa. Veja, está ficando menor. Ele deve caber na sua mochila agora. Vamos tentar. Uou, que tipo de bruxaria é essa? É incrível! Agora cabe direitinho. Acho que isso é tudo. Vamos, temos um avião para pegar. Fazer chover é o que eu faço todo dia, gente. Oh, yeah! Tenho um montão de dinheiro, baby. Parece que precisamos de uma pequena limpeza. Vou te ajudar com isso, querida. Oh! Por favor, já chega, eu insisto. Chega? Ninguém me diz o que fazer. Oh, meu Deus! Agora chega, Madison. Volte aqui, eu disse. Devagar! Oh, estou velho demais para essas bobagens. Ufa! Ah, que peninha que você tá tão velho. O que eu fiz para merecer isso? Espere! Já sei como parar essa bagunça. Preciso de um pedaço de papelão. Coloco dois palitos no centro do quadrado. Encaixo duas molas aqui. Coloco essa peça por cima e mais essas peças ao redor. Esses olhos não são engraçados? Um pouco de cor também não é demais. Quer ver o que eu fiz? Uau. Ficou fofinho, não? Aprenda comigo. Está com fome, garotinho? Então coma! O quê? Também quero fazer. É inacreditável! Yupi! Funcionou! Sim, é verdade. Veja quem está catando moedas. Muito mais divertido assim, né? Sim, parece que ele tá com muita fome. Isso é tão divertido. Aqui vai. É tão injusto. Mãe. O que foi? Olha isso. Me dá um... Por favor. Sim, é claro. Uau, nem acredito. É pra você. Uau, obrigada, mamãe. O que é? Um globo de neve? O que eu vou fazer com isso? O quê? Você não gostou? Eu queria isso aqui. Por que mamãe fez isso comigo? Não vou desistir. Só preciso ser um pouco mais convincente. Persistência é importante. Eu preciso comer mais fibras. Posso ajudar? Você vai precisar disso. E eu preciso disso. É uma brincadeira? Tá, faço qualquer coisa pra ter um pouco de paz. Uau, essa loja de brinquedos é fantástica. É melhor eu agir como uma profissional. Estamos procurando isso. Minha filha, não tem outro assunto. Por favor, me diga o que você tem. Claro, está bem ali. Sério? Uau, está em oferta. É meu dia de sorte. Espera. Isso não pode estar acontecendo. Qual é o problema? Não, o brinquedo! Parece que esgotou. Acabou-se o que era doce. Mais sorte da próxima vez. Não, você não entende. Preciso disso. Preciso pensar em algo. Talvez eu possa usar esse papelão. Acho que sei o que fazer. Junto alguns pedaços de papelão assim. Quero criar uma caixa. Os doces sairão por este buraco. Uso dois palitos nas laterais. Corto e colo algumas camadas de papelão, assim. Passo um espetinho de madeira aqui na parte de cima e coloco elásticos em ambos os lados do espetinho. Agora isso pode ir para a caixa. Isso vai ficar na parte onde tem o buraco. Puxo esse elástico sobre o palito vertical. Agora do outro lado. Chegou a hora de testar com o doce. Quando empurro o papelão, o doce cai através do buraco. Agora tenho que trabalhar na parte superior. Preciso de planos inclinados. Já posso encaixar o painel frontal. Coloco este cubo de vidro sobre a caixa e acrescento uma tampa. Agora posso encher com doces. Estes são os preferidos da Sunny. Vou fazer uma carinha aqui. Quero que fique divertido.
funciona. O que acha, Sunny? Uau! É uma máquina de chiclete! Aperte o nariz e veja o que acontece. Adorei! Quero mais. Deixa alguns pra mim. Não prometo nada. Mãe? O que foi? Olha! Eu quero! Mas... haja paciência.